Muito boa tarde para você que chega nesse momento aqui na tela do canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Na tarde de hoje vamos acompanhar mais um super jogo. Santa Catarina recebendo em casa aqui na cidade de Rio do Sul, no estádio Alfredo João Crick, a equipe do Caçador. Mais um jogo e essa partida praticamente encerra a primeira rodada do Campeonato Catarinense da Série B do ano de 2023. É claro que você vem com a gente e vai acompanhar, vai viver todas essas emoções. Emoções essas que estaremos dividindo com você e desde já convocando. Participe com a gente, entra no canal do YouTube, se inscreve, manda para interagir. Você pode ser uma parte e é importantíssima na nossa transmissão. A partir dessa temporada, a temporada de 2023, olha que imagem linda. Imagem recuperada para você desse momento. Temperatura 18 graus, 6 km por hora. O vento soprando aqui em Rio do Sul, que é um dos pontos lindos do município de Rio do Sul. Rio do Sul, a cidade catarinense aqui do Vale, com um pouco mais de 70 mil habitantes. O comentarista da tarde de hoje ao meu lado para analisar esse confronto. O confronto entre Santa Catarina, que vem e vem forte. Vem para surpreender diante da equipe do Caçador. Caçador que caiu, visitou a Série C, não gostou, voltou para a Série B na temporada de 2023. Alô, Marciano Regis. Boa tarde. Grande abraço. Uma ótima tarde para você, Ferrarinho, aos amigos que nos acompanham a partir de agora aqui no canal da Federação Catarinense de Futebol. E acima de tudo, o reencontro, né, do campeão e o do vice da terceira divisão do ano passado, o Santa Catarina, que acabou sendo o campeão, e a própria equipe do Caçador, que foi a vice-campeã. Quis aí o destino que os dois se encontrassem novamente dentro do Campeonato Catarinense de Futebol, mas desta vez num degrau acima, na Série B do Campeonato Catarinense. Equipes com objetivos parecidos, que é chegar na primeira divisão, e começam a trajetar, a fazer a sua caminhada dentro dessa Série B a partir de hoje aqui no estádio Alfredo João Krieger, na cidade de Rio do Sul. Uma das belas praças esportivas com muita história para o futebol de Santa Catarina, que desta vez recebe o Santa Catarina, que vai usar aqui mais uma vez, no segundo ano seguido, o estádio para ser aí a sua casa dentro do futebol Barriga Verde. Vamos ver o que tem preparado o Santa Catarina, vamos ver o que tem preparado o Caçador, as duas equipes nessa caminhada na segundona de Santa Catarina. Ferrarim. As duas equipes já entraram aqui no tapete verde. E que tapete, hein? Não é por razões em que está chovendo. Uma grama excepcional para o desenvolvimento, para a prática do futebol na tarde de hoje. Vamos à execução do hino nacional brasileiro. E, é claro, em razão da lei, teremos também a execução do hino de Santa Catarina. A equipe do Santa Catarina com cores predominantes, mais caramelo. A equipe do Caçador com cores azuis, com a listra mais detalhada em branco. Hino nacional brasileiro. Thank you.
Aí, portanto, a execução do hino de Santa Catarina e do hino nacional brasileiro. Agora, esse momento em que as crianças saem, que entraram junto com os jogadores da equipe do Santa Catarina. A gente traz o 11, comandado pelo técnico Laércio Lopes, que tem um esquema de jogo 4-4-2. Felipe com a 1 é o goleiro. Renan 13. Everton, número 3. Zé Leandro com a 4. Igor com a 6. Esse é o setor defensivo. Brandon com a 5. Uche com a 16. Mendes 10. Guilherme Lobo com a 7. No ataque, o comandante Rosseto, número 9. E Gui Nascimento com a número 11. Aí, portanto, a escalação da equipe do Santa Catarina. O adversário, a equipe do Caçador, também no sistema 4-4-2. E o comando é de Carlos Júnior. Diego, o goleiro, número 1. Manuel com a 2. Pereira com a 3. Rafael, 4. Enzo com a número 6. Guaporé com a número 5. Felipe Bugarim com a número 8. Dieguinho, a 7. Luan Berni é o responsável pela criação no meio-campo. Gabriel Lins é o 11. E o comandante do ataque é o Hugo, com a camiseta número 9. Duas equipes deferidas, campeonato catarinense da Série B. Vamos para a arbitragem na tarde de hoje. Gustavo Baggio Ratti é o árbitro. O assistente número 1, Fabiano Coelho da Silva. Assistente número 2, Jefferson Darou. E o Everton Schlink é o quarto árbitro da partida de hoje. Marciano Reches, o que dá para falar da arbitragem? O que você conhece do trio da arbitragem que comanda o espetáculo na tarde de hoje? O Gustavo Baggio Ratti é... do Hatch, né? Ele é daqui, da Liga Vale Norte de Esportes, da Liga da Cidade de Ibirama, que abrange todo aqui o nosso Vale do Itajaí, e vem para trabalhar. É um dos árbitros que está buscando o seu espaço dentro do futebol de Santa Catarina. Atuou muito na Série C já do ano passado, na Série B também do Campeonato Catarinense do ano passado. Na Série A esteve presente em diversas partidas como quarto árbitro. Então, assim, é assim que a federação vem trabalhando, e trabalhando muito bem a sua escola de árbitros para todas as divisões, né? Começa lá pela base, e o Hatch está chegando aí para apitar essa Série B, deve aparecer em diversas escalas, e a gente torce, é claro, sempre para que a arbitragem faça um bom trabalho e passe despercebida dentro do campo de jogo, Ferrarim. Vamos então para os primeiros 45 minutos, mais os acréscimos do senhor Gustavo Baggio Ratti. Partida marcando aí a estreia do Santa Catarina. Santa Catarina que... informações que a gente colheu antes da partida, tem vários jogadores remanescentes, permaneceram aqui da Série C, e digamos assim, é um time que alguns jogadores já disputaram jogos fora do país, já serviram a clubes fora do país, e também uma base muito forte da Série A3 do Campeonato Paulista, o Suzano. Isso mesmo, Marciano Reges? Na verdade, União Suzano, né? União Suzano. O Santa Catarina tem um grupo de investidores, né, que tem trabalhado com uma parceria com o Santa Catarina e com essa equipe paulista já desde o ano passado. Neste ano, a equipe disputou a Série A3 do Campeonato Paulista e acabou sendo eliminada pelo São José. Né, acabou sendo eliminada pela equipe do São José nas quartas de final da competição. E para o torcedor ter uma ideia, o Santa Catarina, o titular do Santa Catarina, do técnico Laércio Aquino, que inclusive também foi o treinador lá da equipe de Suzano, é a equipe titular do União Suzano. Então ele chega no momento aqui para a disputa dessa Série B do Campeonato Catarinense com mais conjunto e com um ritmo de jogo também, né? Eu acho que o ritmo de jogo que a equipe da Caçadorense, do Caçador, vai buscar no decorrer da competição, porque é uma equipe montada nova, uma equipe com contratações pontuais, não é uma equipe que trouxe um conjunto, ou pelo menos uma espinha dorsal para a disputa da competição. Eu conversava há pouco até com o técnico Carlos Júnior, ele montou, teve 35 dias para trabalhar essa equipe do Caçador, e em cima, né, do decorrer da competição vai tentar fazer os ajustes necessários. Eu acho que diferente, Ferrarim, amigos que nos acompanham, para o Carlos, né, para o Laércio Aquino, do Santa Catarina. Porque ele vem de um ritmo de uma competição, que é o Campeonato Paulista da Série A3, independente da posição que ele chegou, mas ele vem com um conjunto, com ritmo de jogo e com tudo isso. E outra situação nessa tarde aqui é o apoio maciço do torcedor aqui na cidade de Rio do Sul, né? A parte coberta aqui das sociais do Alfredo João Krieger aqui está praticamente lotada, né? A gente deve ter aqui, se não tem, deve ter umas 700, 800 pessoas para acompanhar a partida, que vai empurrar também o Santa Catarina para cima da equipe lá do Contestado. Então vamos ver como é que vai ser aí o desenvolvimento dos primeiros 45 minutos, do começo de jogo, que é muito importante para ambos os lados, Ferrarim.
Vamos lá então, vai começar a partida. O primeiro pontapé, quem vai dar da gorduchinha, a equipe de Caçadora ou é a equipe de Santa Catarina? O árbitro faz os seus últimos ajustes. Partida programada para começar às 15h. O tradicional, né? Batizado 15h, mas 15 horas. Já estamos com 15 horas em um minuto. Tem um minuto de silêncio. É óbvio que é em homenagem ao Rei Pelé em todas as competições nacionais. Apita o árbitro, rola a bola, Santa Catarina diante da equipe de Caçador. Se rola a bola, tem emoção, quer ter emoção, não sai daí. Vem com a gente aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense. É isso, o levantamento, tentava buscar mais à frente, dominou com o estilo. Olha o Caçador na velocidade, adiantou, foi para a bola, fez a proteção, goleirão. A bola se perdeu, em linha de fundo, foi bem Felipe. Uma bela investida nos primeiros momentos. Quem chegava era o Gabriel. Ferrarinho. Em reposição, a equipe do Santa Catarina. Diga, Marcelo Regis. Não só o pessoal aqui do Santa Catarina, assessoria de imprensa, trouxe a informação agora. O Rosseto, camisa número 9, sentiu ali no aquecimento. E o Iago, camisa número 18, é que começou como titular na equipe aqui do Alto Vale Catarinense. Sai jogando então mais uma vez a equipe de Caçadorense. Caçadorense, mas é o Caçador Futebol Clube. No meio das canetas, pediu falta, não houve nada. Melhor para o Santa Catarina. Fica no meio dominando. Buscou mais à frente, deu um toque sutil. Lá pela direita, aparece outra vez para receber, tentou, colocou no meio, fraquinho para tirar, sem dúvida o Felipe. Perna esquerda, manda para o campo ofensivo. Se pegar é bom e conseguiu pegar Dieguinho. Dieguinho balança na frente da marcação, olhou para a área. Ninguém aparece para na sua frente. Tentando ali a marcação, o Iago, que substituiu na bela informação precisa do Marcelo Regis, a equipe... Na equipe do Santa Catarina, o Rosseto tentou fazer o levantamento, a equipe do Caçador Futebol Clube. A bola saiu em linha de lado. Prepara-se então para a cobrança do arremesso lateral, Enzo. Recebe Luan. Devolveu para Enzo. Forte demais, de graça. Fica com a reposição de bola em linha de lado. São os instantes iniciais de partida aqui na cidade de Rio do Sul. Quantas emoções vividas aqui nesse campo aí em Rio do Sul. Principalmente ali... Na segunda metade, a partir da segunda metade da década de 90, quando o Atlético Alto Vale disputava a elite do futebol de Santa Catarina. Tentou mais uma vez no campo de ataque pela primeira investida, subiu, não conseguiu o domínio. Bola saiu em linha de lado, subiu para testar o Iago, o arremesso lateral para a equipe da Caçador. Caçador domina. Luan. Tentou mais à frente, procurava sempre o Felipe, sai da meta para segurar o Felipe, goleirão da equipe do Santa Catarina. Fica no campo defensivo. Mais uma vez, recuando com o Felipe. Tocando bola no campo defensivo, aguardando a marcação, que não é uma marcação muito alta da equipe do Caçador Futebol Clube. Um jogo que aparentemente promete muito, essas duas equipes que vêm. Olha a jogada bonita, fez o levantamento, procurou o Felipe, não foi pra bola, então vem buscar. Domínio Santa Catarina com o Renan. Foi empurrado ali, o jogador vem da velocidade, ganhou em velocidade, Breno, foi pro solo, sobrou aqui pela esquerda, prepara aqui, Nascimento, pedalou, penetrou na área, deu drible, veio pra fora, é falta! Na risca da área, reclama, coloca a mão no peitoral, o Felipe reveja mais uma vez, olha o Gui Nascimento, pedalou, veio pro drible seco, chegou, fez a falta, não há o que contestar, é um bom momento para a equipe do Santa Catarina. Bom momento, né, Ferreira, descida com velocidade aqui pela esquerda, o Gui Nascimento, quando ele armou para fazer o passe, acabou sendo calçado, falta bem marcada, tá aí o Mendes, camisa número 10 para fazer a cobrança, é dito aqui, né, principalmente nas sociais do estado Alfredo João Krieger, que é o principal jogador, a principal contratação da equipe do Santa Catarina para esse campeonato catarinense da Série B. Vamos ver. Prepara-se então mais uma vez
a equipe do Santa Catarina. É o bom momento, o torcedor sente. Prepara o grito na garganta. Caçador fica ali se defendendo. Goleirão Diego orienta. Um, dois, tem quatro homens lá parado. Na barreira da equipe do Caçador. Que Nascimento partiu para a cobrança, bateu direto em cima da barreira. Bola voltou para ele. Tentou colocar, mergulha para afastar de qualquer maneira o Guaporé. Bola sobra mais uma vez com o Iago. No meio. Tentava dar o toque de primeira, errou, não chega para Brendo. Recupera-se mesmo assim. Tentou, foi para o solo, mas a falta foi do ataque da equipe do Santa Catarina. Reveja mais uma vez. A bola sobrou, ele tentou na velocidade. Cometeu a falta ali o Alan, número 8. Tá bem marcada, né? Foi calçado o atleta da equipe do Caçador. O Caçador começa o jogo, Ferrari, sem muita pressa, explorando principalmente os espaços deixados pela equipe do Santa Catarina, que faz uma marcação alta e uma linha de três zagueiros, né? O camisa 16, o Tchê, tá ali como um líbero no meio da defesa. E o Caçador vem encontrando alguns espaços, principalmente pelas laterais nesse começo de partida. Mas ainda muito estudado, as duas equipes não se expondo muito. Na velocidade vem o Santa Catarina se penetrar na área, penetrou, preparou, bateu direto pela linha de fundo. A velocidade do Renan, chegou Santa Catarina perigosamente. Reveja outra vez, olha só, ele recebeu o passe nas costas do marcador, fez o corta-luz, avançou. Dali não tinha dúvida, era finalização. É verdade, né? Eu não tinha outra situação, né? Até porque ele estava numa condição de... né, de fazer esse arremate. O pessoal ficou na reclamação de impedimento, mas não houve, né? O jogador veio de trás, o Renan veio de trás, ganhou na velocidade. Num dos poucos momentos aqui que a linha defensiva do Caçador não estava bem composta por ali. Achou a brecha, mas acabou desperdiçando um bom momento o Santa Catarina. O Santa Catarina ataca mais uma vez. Toma à frente a marcação. De um lado para o outro. O Gui tentou simular, não houve nada. Sai só na bola. O Manuel na sequência. Falta do Iago. Não deixou evoluir no campo defensivo a equipe do Caçador. Chegou, olha só, você revê desde o início da jogada. O Gui tentou, perdeu a estabilidade. Na sequência chegou o Iago e cometeu a falta em cima do Manuel. Prepara-se então o Caçador para a cobrança. Vamos passando de 6 minutos este primeiro tempo aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Série B 2023. Estreando na equipe, o Santos estreando na Série B, na temporada 2023, as equipes do Santa Catarina jogando em casa, aqui em Rio do Sul, estreando fora de casa a equipe do Caçador. Fez o giro, Brendon, recomeçando lá atrás. Fez o levantamento, procurando mais à frente o Iago. Responde então Felipe. Bola volta para Caçador. Foi só na bola ali, tirou com estilo. Então Everton. Responde mais uma vez Caçador. A bola não quer ficar no tapete verde. Bate, rebate na sequência. Falta outra vez para o jogo. Dessa vez o Luan quem chegou com a carga. Fazendo a falta. Arbitragem tentou cobrar rapidinho. Em cima do Guilherme Lobo. Mandou voltar a cobrança. Passamos de 7 minutos. Te agrada esses inícios? Esses minutos iniciais da partida? Marcelo Regis. Olha, um jogo muito estudado ainda, né? O Santa Catarina jogando em casa tem, por enquanto, as melhores ações dentro da partida. Valoriza mais a posse de bola, fica mais com a bola, tentando criar as oportunidades. Mas, por enquanto, nenhum dos dois goleiros ainda trabalhou, né? Nem o Felipe, nem o Diego Martins foram, né, sido exigidos dentro da partida. O que mostra que o jogo começa muito truncado e ainda bastante estudado, né? Principalmente o Caçador, né? Não, tenta não dar os espaços... tenta ficar com a bola também quando acaba roubando. E o Santa Catarina, empurrado aqui pelo torcedor, é o que tem um pouco mais de ação dentro da partida nesse começo. Domina Brendo, passa no primeiro. Deu toque sutil do ladinho, achou bem Guilherme Lobo. Abriu agora para Uche, tentou mais uma vez. Bate em cima na marcação, recupera mesmo assim o Renan. Ainda ele, acha espaço, fez o levantamento, testou para trás. Olha o Brendo, preparou, tentou bater o rasteirinho, mergulha para fazer a defesa. Diego! Um chute preciso do Santa Catarina. A bola sobrou. O Alan tentou o cantinho, que defesa espetacular. Diego salvou o que seria o primeiro gol da partida. Tem escanteio Santa Catarina. 9 minutos deste primeiro tempo. De Nascimento para cobrança.
com a perna direita. Partiu, fez o levantamento na área. Subiu. É um soco nela para afastar o Diego. Sobra outra vez com o Alan. Curtinho se lançando também o Zé Leandro para o campo de ataque. Preferiu ficar com arremesso lateral. Aciona para a cobrança Renan. Santa Catarina. Então prepara outra vez para a cobrança. Deixou curtinho. Guilherme Lobo tentou o domínio, perde bola, melhor então para a equipe de Caçador. Na velocidade, se chegar, é perigoso o Gabriel. Então, olha, a frente foi estiloso e ganhou legal. O Iago. Mais à frente, colocou para o Luan. Rapidinho, abriu lá, agora onde está posicionado o Renan. Deu o drible no primeiro. Adiantou demais, perde bola. Faz uma marcação sob pressão diante da equipe de Caçador. Felipe, no meio. Tentou passar, falta. Dois na marcação, bate a jogada. Brandon chegou juntamente com ele. O Zé Leandro se revê mais uma vez. Olha, dois marcadores chegaram, não dando chances de avanço no contragolpe da equipe do Caçador. Ô Ferrarim, agora o técnico Carlos Júnior conversa muito ali, principalmente com os dois zagueiros, porque o Santa Catarina começa a achar bastante espaço ali pela lateral canhota, né? O Enzo é um menino que subiu do sub-20 para a disputa desse campeonato catarinense da Série B, e o Santa Catarina tem explorado muito aquele lado ali. O Rafael, camisa número 4, tenta conversar, tenta acertar principalmente o posicionamento por aquele lado, mas é por ali que vai criando as melhores oportunidades nesse momento do jogo a equipe do Alto Vale. Desce mais uma vez. Chegou lá o Guilherme Mendes. Tentou mais uma vez, a bola sobra com o Brandon. Deixou curtinho, vem outra vez, tentou bater de longe, pediu toque de mão. A torcida também chiou. A bola sobra com a equipe de Caçador. Falta do Brandon. Não deixou evoluir a jogada com o Luan. Já abre os braços, a equipe de Caçador reclama das faltas. Tem motivos para isso? O jogo tá tranquilo, né, por enquanto, né? É claro que vai ser truncado, Série B de campeonato catarinense tem essa característica, equipes que aplicam forte marcação e automaticamente as faltas vão, né, elas vão acontecendo. Mas, por enquanto, tranquilo para a arbitragem do jogo. Mais uma vez a bola fica com a equipe de Santa Catarina. Dominando. Abriu lá na direita. Se lançando sempre para o campo de ataque o Renan. Junto com ele, esse é o Zé Leandro. Recebeu. Olha só, levanta. Perna esquerda. Mais na esquerda, coloca então e recebe o Igor. Devolveu para Brandon. Abriu na direita e é um bom lance. Santa Catarina triangula. De um lado para o outro, ameaça. Dentro da grande área, posição é legal. Saiu o goleiro, tentou por cobertura, vai fazer o primeiro. Dominou de frente para o gol, driblou para o meio, bateu para fora, mas bateu prensado. Guaporé chegou. Veja só, a bola viajou por todo mundo. Sobrou para ele livre. Eu imaginava que ele batia de primeira. Ele enquadrou, tentou de perna esquerda, chutou prensado com Guaporé. Fica com o escanteio mais uma vez. É pressão total da equipe do Santa Catarina. Diante da equipe de Caçador. Passamos de 12 minutos. Igor na cobrança dessa vez. Antes foi o Gabriel Mendes. Fazia todas as cobranças da bola parada. Igor levantou na área. Testou. Sem muita direção. Facilita o corte da equipe de Caçador. Mendes domina. Dá um toque sutil. Fez um 2, mas a bola saiu pela linha de lado. Respira. O adversário respira, Caçador. É verdade, porque o Santa Catarina, eu já falei, começou a achar o caminho da roça, que é justamente lá pelo lado direito de ataque. Está apoiando muito o Renan, tem que os dois volantes da equipe do Caçador estão correndo para o meio da defesa, para o meio dos dois zagueiros ali, e aí a cobertura não chega. E dá essa oportunidade para os cruzamentos para dentro da área, né, e até para as finalizações lá pelo lado direito. O Mendes, que é o camisa 10 da equipe do Santa Catarina, um jogador de muita movimentação. E esse camisa 11 aí também muito perigoso, o Gui Nascimento. Ele tentou agora o drible, não conseguiu passar. Dominou rapidinho ali, o Gabriel ficou com a reposição de bola na marcação de pronta do Brandon. Santa Catarina jogando em casa aqui em Rio do Sul, diante da equipe de Caçador. Alô, Alex, em Jaraguá. Ele é torcedor do Juventus e diz o seguinte: vou marcar presença no jogo no próximo domingo no João Marcato. Fez o arremesso lateral. Bola saiu em linha de lado.
Você vai participando e interagindo aqui com a gente. A Márcia em Caçador, juntamente com o Sérgio Júnior, acompanhando a transmissão aqui do canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Tem arremesso lateral, equipe de Caçador para sair jogando. Quase 15 minutos jogados neste primeiro tempo. Placar fechado de 0 a 0. 0 a 0, Série B do Campeonato Catarinense. Temporada 2023, todos os jogos. E na faixa, na boa, só você acessar o link da Federação Catarinense de Futebol. Pode se inscrever também, hein? Clica no link, clica no sininho para você ter a notificação dos próximos eventos, as próximas transmissões. Se inscreva no canal e YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Domina Gabriel, tentou passar, falta em cima do Igor. Diz aqui um torcedor, Igor Miranda. Acrescenta aí que é Igor Miranda. Olha só o drible, Igor Miranda chegou, só na bola. Rapaz levou a perna, fazia ali a sustentação, falta. Já cobra rapidinho a equipe do Santa Catarina. Sai jogando na direita. Pede no meio, Guilherme Lobo. Rápido Guilherme Lobo. Mais à frente, opa, escorregou o Gabriel Mendes. Se recuperou, levantou e passou no seu marcador, que é o Guaporé. Abriu na direita, bom lance. Olhou para a área, tentou de primeira. Iago quase mete para o fundo da rede. A bola sobra mais uma vez. Brandon, Santa Catarina ataca. Outra vez na direita. Renan olhou, fez o levantamento, testou nas mãos do Diego, que fica com ela. Segura firme o goleiro de Santa Catarina. Bate, pressiona a equipe do Santa Catarina. Essa pressão era natural, é natural nos primeiros 15 minutos de partida. Marcelo Regis. É natural, mas o Caçador já deu tempo de ver que as principais jogadas da equipe do Santa Catarina são lá pelo lado direito, com o apoio do lateral direito, o Renan, né, que chega com facilidade, até porque ele joga numa linha de três, ele dá muito espaço para os dois laterais trabalharem, o técnico da equipe do Santa Catarina, o Laércio Aquino, mas até o técnico Carlos Júnior pediu para o Diego dar um apoio lá, mas nem o Diego e nem o Enzo, que é o lateral direito lá, conseguiram, né, estão conseguindo neutralizar esses cruzamentos. E no futebol tem uma coisa, né, Ferreira? Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Vem na velocidade mais uma vez, olhou para a área, tentou, bateu em cima da marcação dessa vez. Bateu em cima do Rafael. Tem arremesso lateral, prepara para a cobrança, Renan. Já cobra. Curtinho, inverte, chama no meio e recebe o apoio de Guilherme Lobo. Na esquerda, já dominou, driblou, olhou para a área, preparou. O Luan mergulha, meio sem querer o Iago, e mergulha Diego para a defesa. Olha só, o lance foi esquisito. Mas o Diego estava atento no lance, mandou pela linha de fundo. Tem outra vez a bola parada, a equipe do Santa Catarina. Igor Miranda quem fez o levantamento. Ele se prepara mais uma vez para a cobrança da bola parada. 17 minutos passados deste primeiro tempo. 0 Santa Catarina, 0 também para a equipe do Caçador. Aproveita lá o Diego, parece que sentiu, chama atendimento médico, jogo paralisado. Opinião, Marciano Regis, enquanto você vai revendo aí no canal do YouTube esse último lance de ataque da equipe do Santa Catarina. É, mais uma grande defesa aí do goleiro Diego Martins, que é claro que está ganhando um tempo, está dando uma esfriada no ímpeto do adversário, que está melhor nesse começo de partida, a equipe do Santa Catarina criando as melhores oportunidades. E depois daqueles 3 ou 4 minutos de início, a equipe do Caçador conseguiu algumas bolas, né, pelas laterais em velocidade, já conseguiu neutralizar também essas questões a equipe do Santa Catarina e começa a mandar no jogo. A bola não passa pelo meio na equipe do Caçador, né, é muita ligação direta com tentativas de jogada em velocidade, e o Santa Catarina não vai fazendo essa bola chegar de em pé na frente. Levantamento de bola dentro da grande área, subiu, o Caçador tirou, bola sobra com o Santa Catarina, tentou de três dedos, deu errado. O Luan volta então. Ele mesmo recupera só na bola, a galera aplaude, não é para menos. Deixa eu registrar aqui o Sidney. Forte abraço, muito boa transmissão, show de bola para cima deles. Caçador, o Danilo Alexandre. Aqui o Danilo, torcedor do Bruscão, o maior do Vale, acompanhando a Série B. Parabéns também pela transmissão. Outro que eu quero parabenizar aqui, meu grande amigo Roberto Dias Borba. Obrigado. Felicitando pela passagem aqui. Estou ficando um ano mais velho aí, Marcelo Regis. Bola parada, é falta que pertence à equipe de Santa Catarina. Obrigado, Borba.
a torcida e olha lá. O árbitro vai lá. Chega. Chega para o capitão. É o capitão, o Brandon, da equipe? É. Os dois camisa número 5, na verdade, né? O Aporé e o Brandon, né? Tava saindo faísca ali. O árbitro pediu para segurar, foi lá, deu aquela conversada. Jogo reiniciado. Eis o levantamento na área. Iago vai atrás dela. Domina para sair na frente, então, o Manuel. Iago se jogou. Evitou afastar. E, consequentemente, tem caçador. A reposição de bola. Tiro de meta. Ferrarim. A equipe do caçador tem muitas dificuldades e a gente já esperava isso, falava isso antes, inclusive, da bola rolar, porque é uma equipe em construção, uma equipe que foi praticamente, a grande maioria dos atletas, eles foram contratados para vir para a disputa desse campeonato catarinense da Série B. Alguns meninos subiram da equipe do Sub-20, 6 atletas foram incorporados na equipe profissional, mas para a gente ter uma ideia, só o Enzo, lateral esquerdo, que é titular. Então é natural que a equipe do caçador ela vai ter mais dificuldades, né? Quando trata-se no conjunto, a equipe do Santa Catarina tem mais conjunto dentro da partida e isso tem traduzido, acima de tudo, em boas oportunidades nesse primeiro tempo. Pinto, primeiro cartão amarelo, falta em cima do Iago. Ele apenas aguarda o Guaporé se levantar. Guaporé, cartão amarelo. Você está revendo o lance. Olha só o Iago, que tem postura de centroavante, né? Corpãozinho. Foi pro solo, falta marcada. Amarelou Guaporé, o primeiro cartão amarelo da partida. É, e aqui em Rio do Sul, o torcedor comemora a falta, comemora cartão como se fosse gol. Que o torcedor joga junto, né? Tá jogando junto, torcedor da equipe do Santa Catarina. Mas o caçador não se intimidou, né? Tá tranquilo dentro da partida. O grande problema do caçador é aquilo que a gente vem falando. É a falta de entrosamento. Teve apenas 35 dias aí de preparação para a competição. Prepara-se então para a cobrança. Esse é o Guilherme Edes. Mais de frente pro gol, ele levantou fechadinho. Ponte bonita fez o Diego. No alto, na pequena área dele. Evita rebote. Passamos de 21 minutos. São as emoções ainda do primeiro tempo de partida. Série B do Campeonato Catarinense. Temporada 2023. Olha o Guaporé. Lançamento, posição irregular. Não há nem o que discutir do Dieguinho. É, posição irregular. Estava na frente o atacante da equipe do Caçador. O assistente número 1 aqui, que é o Fabiano Coelho da Silva. Assistente experiente da Federação Catarinense, né? Muitos jogos de Série A. Tem um currículo bastante extenso aí dentro do nosso futebol. Acabou anotando muito bem o impedimento. Olha, o Marcos Miller, o gol de Santa Catarina está maduro. É questão de tempo. Já quero saber do Marcelo Regis se corrobora com a opinião do nosso espectador que está participando aqui com a gente. Olha o passe bonito. Preparou, tentou Renan. Na primeira, na segunda, tentou. Pediram um toque de mão, mas foi no peitoral. Se jogou, escanteio na direita. Você acha que está maduro já, Marcelo Regis? Olha, o futebol ele faz... Eu acho o seguinte, maduro é quando você consegue fazer o gol, você consegue concretizar. Às vezes você não queria as oportunidades, não faz. O caçador no contra-ataque aqui vem fazer o gol. O Santa Catarina está melhor no jogo. Ele precisa concretizar e fazer essas oportunidades que está criando. Fez o levantamento, tenta a grande área, fechadinho, sobrou para fazer. Iago bateu, Diego! Diego! Uma defesa espetacular e tira o caçador do campo defensivo. Agora vem outra vez a equipe do Santa Catarina. Rapidinho o Guilherme Lobo. Deixou para o Guimendes. Fez o drible em cima da marcação. Olhou para a área de perna esquerda. Fez o levantamento. Diego mais uma vez segura firme. Esse goleiro, hein? A galera já está dizendo. O gol não aconteceu porque Diego está salvando. Três grandes defesas, né, Ferrarim? No mínimo três grandes defesas, né? É um goleiro experiente, tem passagens pelo Ercílio Luz, passagens por outras equipes do futebol brasileiro. Veio como um dos grandes reforços, é o capitão da equipe do Caçador. Então, assim, é o grande personagem, por enquanto, da primeira etapa, o goleiro da equipe do Caçador, que já fez no mínimo três grandes intervenções dentro da partida em chances real que a equipe do Santa Catarina criou. Porque até em oportunidades o Santa Catarina criou mais, Ferrarim. Vem mais uma vez para o campo de ataque. Na velocidade tentou. Deu sorte. Dominou, tentou girar. A bola sobra aqui pela esquerda.
driblou em cima da marcação, Guilherme Lobo achou espaço, tentou para a batida, pegou prensado, quase! Diego estava nela, nem cobriu e bateu na rede, acima no travessão, reveja mais uma vez, ela viajou, essa aí passou, mas passou rente, levou perigo para o goleiro do Caçador. Perigo, e se vai no gol, o goleirão estava lá, né? Houve o toque aqui na defesa, escanteio, mais um para a equipe do Santa Catarina, o torcedor cresce junto com a equipe do Alto Vale. Outra vez sem a cobrança. Com a perna esquerda, prepara Brandon. Para colocar dentro da grande área. Colocou agora a meia altura, facilita o corte. Volta para auxiliar o setor defensivo Luan. Sumido do jogo por parte da equipe de Caçador. Já recuperou Everton. Deu o drible no primeiro. Brandon pede no meio. Prefere colocar dentro da grande área. Tentou, segurou. Caçador afasta de qualquer maneira. Agora vem um contragolpe. São dois contra três na velocidade. Já passou batido do primeiro marcador. Pediu falta, não houve nada. Everton. Vem mais uma vez a equipe do Santa Catarina. Curtinho para Guilherme Lobo. Everton mais uma vez. Passa com o Brandon. Mais à frente, acha na esquerda aqui, Mendes. Tentou a dividida, perdeu para Manuel. Falta do Gui Mendes, ele abriu os braços. Cobra rapidinho a falta. Se ouviu lá o lance, segurou e tentou reclamar. Santa Catarina recupera com ele mesmo, Gui Mendes. Lá pela direita. Segura a bola. Rasteiro no meio. Mergulha a bola, sobra então no setor defensivo de Caçador. Levanta a cabeça, vai passando em velocidade o Gabriel. Na direita com o Manuel. Recomeça com Pereira. Experiente Pereira. Dá de graça no peitoral da equipe de Santa Catarina. Pra ficar com ela, saiu chocando então Zé Leandro. Curtinho. Alan. Esse é o Brandon. Na direita aciona. E que conjunto tem esse Santa Catarina. Guilherme Mendes na velocidade, forte demais. Acompanha o Rafael, a bola se perde em linha de fundo. 26 minutos já são jogados. Mais da metade do primeiro tempo. Placar tá igual. 0 Santa Catarina, 0 Caçador. É o jogo de um time só, né? Nesse momento da partida, né? Só o Santa Catarina consegue jogar. A equipe do Caçador é muita ligação defesa para o ataque, né? Os meias de armação da equipe do Caçador não aparecem, não chamam responsabilidade para ficar com essa bola, para fazer essa bola girar de um lado para o outro, para tentar, né, tirar principalmente, né, essa posse de bola que tem a equipe do Santa Catarina. E aquilo que a gente falava de conjunto do Santa Catarina, ele aparece também na questão física. É uma equipe mais preparada nesse momento da competição do que a equipe do Caçador. O Caçador recuou demais as suas linhas, está praticamente a dupla de zaga jogando em cima da linha da grande área, os dois volantes recuando demais e dando os espaços para a equipe do Santa Catarina jogar. Praticamente a linha de três zagueiros da equipe do Santa Catarina joga aqui na divisória do gramado. Isso é muito espaço que está dando a equipe do Caçador. Está chamando demais a equipe do Alto Vale para dentro do seu campo. Aqui pela esquerda, a briga é boa na primeira, na segunda o Pereira. Chegou, opa! Iago juntamente com o Felipe. Olha lá o técnico. Diz que foi só na bola. E aí, Marcelo Reis, reveja. Iago, a bola sobrou, chegou. A dividida de jogo, né, Ferrarinho? Os dois jogadores entraram forte no lance. Então tá. Não deu cartão, né? Só pediu calma a arbitragem. Até porque o jogador de Santa Catarina também entrou forte no lance, né? O fato é que quem achou a bola foi o jogador de Santa Catarina e houve um choque, claro que um choque forte do atleta da equipe do Caçador. Mas o árbitro administrou, né? Fez o levantamento, levou para o campo de ataque. Bola sobra então com o Brandon. A capitão da equipe do Santa Catarina. De primeira, inverte o Gui Nascimento. Lá pela direita. Fez o levantamento, Renan. Dentro da grande área. Domina o Gui Mendes. A bola sobrou mais uma vez. Olha o Luan, bateu rasteiro. Pega na trave e vai para fora. O certo é que a bola insiste em não entrar por parte da equipe do Santa Catarina. Olha só, preparou o Renan, bateu o rasteirinho. Iago se joga. Ela beija o pé direito da trave e se perde em linha de fundo. Ô, Marciano. Quarto grande momento da equipe do Santa Catarina para fazer o gol. Está pressionando.
o técnico da equipe do Caçador, o Carlos Júnior, já pede ali para o seu banco de reserva se movimentar para fazer aí, de repente, já vai colocar alguém para o aquecimento, não está gostando da sua equipe. Fato que o Caçador não consegue ficar com a bola e o Santa Catarina, além de ter mais volume de jogo, ele consegue, né, criar as oportunidades porque a defesa marca frouxo, então tem que marcar um pouco mais forte. Principalmente pelas laterais, que é lá pela lateral esquerda da equipe do Caçador, que é o lado que o Santa Catarina encontrou as grandes oportunidades nessa primeira etapa. Só não fez gol ainda porque o goleiro, o Diego Martins, está numa tarde inspirada e falta também um pouquinho da tranquilidade no último passe. Agora Caçador quem domina. Recomeça lá atrás. A marcação de distância do Iago, passe foi errado, recuperou, na velocidade Guilherme Lobo, Iago passa, vem Guilherme Lobo, preparou perna esquerda, bateu rasteiro, em dois tempos, seguro Diego, veloz o ataque, outra vez da equipe do Santa Catarina, Diego em dois tempos, segurou firme, abre na direita agora com o Manuel, passamos de 30 minutos, este primeiro tempo, catarinense da Série B, todas as emoções para você. Aqui no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol, se inscreva. E é claro, você interage com a gente. Pereira, dominando. Para sair jogando mais à frente, era o Rafael. Passe errado, recuperou. Everton, tentou mais à frente. Agora foi para o Iago, tentou, colocadinha. Segura o goleiro Diego. Olha, estão consagrando também o Diego. Mas é muito espaço, né, Ferrarinho? Você veja na entrada da área, olha que bela troca de passes, ó. E passes de primeira. E os volantes da equipe do Caçador não conseguem encontrar ninguém. Conseguem marcar. E isso acaba sobrecarregando a dupla de zagas, o Rafael e o Pereira. E o goleiro Diego Martins, que é o grande personagem dessa primeira etapa. Então, ou o técnico, o Carlos Júnior, conserta, né, a marcação da sua equipe e dá uma chamada ali no seu setor de meia, tanto o Felipe Bulgarin, que pouco você falou seu nome, e o Luan, que são os dois jogadores de armação e precisam aparecer para jogar, ou daqui a pouco o Santa Catarina vai fazer o gol. Ele está chamando o Diego aqui para o lado direito, né, tá pedindo aqui pro camisa número 7, que tinha ido lá pro lado esquerdo da sua defesa, tentar ajudar o Enzo, né, agora eles vão ver quem é que vai cair lá naquele lado, que tá sobrecarregado pro lateral esquerdo, e vai tentar criar algo de diferente para segurar a equipe do Santa Catarina. Então o Diego vem jogar aqui pelo lado direito. Essa é a disposição, tática dentro da partida. Um time se defendendo e o outro com volume de jogo, criando as oportunidades, mas sem, às vezes, a tranquilidade e até a qualidade necessária para abrir o placar. Um alô especial para o Volney, que está nos acompanhando e diz que Rio do Sul merece uma equipe na elite do futebol de Santa Catarina. Júnior Trevisan, bora, Caçador, para cima. Fernanda, vamos Santa Catarina, preciso do gol. Participando aqui com a gente. Ivo, também, vai dar Santa 3-0. O José Lucas, torcendo e acompanhando a Federação Catarinense de Futebol, Campeonato Catarinense da Série B. Vai se inscrevendo no canal do YouTube e clica no sininho. O João Vitor disse o seguinte, Marciano Regis, grande abraço, esse é gênio da bola. Será que ele está falando mesmo? Tá certo, né? Conhece, né? Conhece. Um abraço pro Anderson Júnior, tá lá em Jaraguá também, nos acompanhando, tá te mandando um grande abraço também da Crônica Esportiva de Jaraguá do Sul. 32 minutos, quase 33 desse primeiro tempo. Grande abraço para o Anderson, colega Anderson. Acompanhando, por enquanto, Santa Catarina 0, Caçador também 0, é o primeiro tempo. Tem muito jogo pela frente, tem muitas emoções. Domina então o Gabriel Mendes. Inverteu agora, Brandon. Coloca na direita, sempre em velocidade, veio o Renan. No meio, abriu para pedir. O Everton se lança para o campo de ataque. Guilherme Lobo também. Devolve outra vez para Renan. Agora sim colocou para o Gui Nascimento. Olhou para a área, preparou com a perna esquerda, deu o drible. Mais uma vez, acha espaço, vem para o meio. Os dois companheiros se atrapalharam, fizeram a marcação. Everton agora volta na cobertura. Bola sobra então por parte da equipe de Caçador. Recebe mais atrás. Gabriel levanta a cabeça pertinho, pede Luan. Ele tenta de longe a bola, kick em dois tempos, sem perigo. Estava sumido no jogo. Goleiro Felipe fica com ela. Não trabalhou ainda, né? Você vê, o primeiro chute a gol da equipe do Caçador, 33 minutos dessa primeira etapa. E agora o Santa Catarina também não pode ficar parado aqui
na frente, 6 jogadores do Santa Catarina ficaram parados aqui com esse contra-ataque da equipe do Caçador. Então tem que tomar cuidado também, o técnico, o Laércio Aquino aqui ficou pé da vida com o seu setor defensivo. Tenta a equipe do Santa Catarina, afasta a equipe do Caçador, acorda da velocidade, tenta responder, respira, dá o primeiro drible, Luan se atrapalhou, bela roubada do Brandon, bola fica no setor defensivo com o Renan, Renan recomeça, arredonda o zagueiro Zé Leandro, mais à frente, foi para a bola, não consegue o domínio, perde então, volta para marcar o Iago, esse é o Guaporé, mais à frente tentou o drible, só na bola ganhou. Experiente ali a equipe de Santa Catarina. Sobra no meio com Guilherme Lobo. Mais à frente Renan. Outra vez lá pela direita. Olhou para a área, levantou. Vai subir para a testada. Divide com o zagueiro. A bola foi direto pela linha de fundo. Você está revendo mais uma vez o lance. Subiu. Ele conseguiu seu intento. O Gui Nascimento. Mas a bola pertence à equipe de Caçador. Fica sentindo o jogador da equipe de Caçador Futebol. É, o técnico da equipe do Caçador, o Carlos Júnior, conversa demais aqui com a sua equipe e pede principalmente para ficar com a posse de bola e tocar, valorizar essa posse de bola a equipe do Caçador. Já eu diria para ti que o Santa Catarina passou aquele momento de criar as oportunidades e ter aquele sufoco dentro da partida, mas é muito melhor do que a equipe do Caçador. E o treinador, o Carlos Júnior, que vem pela primeira vez trabalhar dentro do futebol de Santa Catarina, estava 5 anos trabalhando em equipes do futebol paulista, agora tem essa oportunidade por aqui, está a pé da vida com a sua equipe porque o Caçador não consegue jogar. E vem o Santa Catarina, só dá Santa Catarina na partida. Vamos chegando a 36 minutos deste primeiro tempo. Domina Everton mais uma vez. Deixa curtinho, no meio, apareceu o Breno, a bola quicou, se atrapalhou, deu uma fatiada, mandando para o campo de ataque. A equipe do Caçador insiste, vai lá na velocidade o Hugo, bola sobra com o Felipe, faz uma gracinha, puxa de calcanhar, abre na direita então certinho para Zé Leandro, aí buscando a bola o Guilherme Lobo, vai tocando o Santa Catarina, vai levando para o campo de ataque. Santa Catarina 0-0 também para a equipe do Caçador. Campeonato Catarinense da Série B, primeira rodada, dominou, preparou o Igor Miranda, deu mais um drible, ajeitou para a perna direita, deixou no meio, Gui Nascimento, esse é o Gabriel Mendes, tentou no meio das canetas, não passa, Felipe rouba, volta atrás com o Rafael, manda para o campo de ataque meio sem destino, protege, bola outra vez para a equipe de Santa Catarina, torcedor não para um momento aqui no estádio municipal em Rio do Sul. Marcelo Regis. Verdade, fazendo uma festa bonita aqui o torcedor, né? O Caçador tem uma dificuldade, porque os dois volantes, o Camisa 5, o Guaporé e o Felipe Bugarim, são dois jogadores pesados. E se eles chegam atrasados, essas triangulações, esses passes rápidos da equipe do Santa Catarina, acabam fazendo com que o setor defensivo do Caçador, ele acabe se desarticulando, porque você chegar atrasado no lance, você vai dar a oportunidade de uma tabela, de uma criada de jogada. E aí a direita é o caminho da roça. Mais uma vez, levantamento, subiu, testou pro alto, Igor Miranda. Tenta chegar e consegue, mas domina de graça o Renan. Caçador sai jogando, vem buscar a bola para dominar. Gabriel, demorou demais, Renan voltou, mostrou mais capacidade pulmonar. Rouba a bola, Santa Catarina vem pro campo de ataque. Recua, deixa para Brandon. Brandon com a perna esquerda, ajeitou, deixou curtinho, Gui Nascimento, outra vez colocando aqui na esquerda, Igor Miranda, recomeça, Zé Leandro, deixou curtinho para o Renan, Renan coloca no meio, abre outra vez para o Guilherme Lobo, ameaçou de um lado, deu toque, preparou o Gui Nascimento, perna esquerda, levantou na segunda trave, cobertura vem do Enzo, testa pela linha de fundo, tinha endereço certo, se essa bola passa, Marcelo Regis. Agora estava atento o Enzo, né? Bem na cobertura, meteu na bola de segurança para fora, escanteio, o Mendes vai se apresentar ali para fazer a cobrança. Só trazer a informação, lá em Lages, primeiro tempo, tudo igual, um para o Inter, um também para o Juventus de Jaraguá. Vem para cobrança. Bola parada. Outro momento. Já Marcelo Regis fala de quantos escanteios tiveram os jogadores da equipe do Santa Catarina. Chutou, bateu em cima da marcação. O chute foi fraco. Sobra então na velocidade.
Hugo, passa no primeiro, abriu a posição, é legal, vem agora Tiaguinho, dois na marcação, deu o drible no primeiro, olhou, ninguém aparece, tem que retornar lá atrás, perdeu todo aquele ímpeto de ataque, a equipe do Caçador, recomeça mesmo assim, toca a bola, Luan, passe errado, agora roubou, vem a equipe com o Gui Nascimento, do Santa Catarina, no meio das canetas, Brandon, abriu na direita, recebeu do Gabriel Mendes, olhou, Brandon tentou meia rasteira, colocou, Iago! Do Santa Catarina, Iago! Predestinado! Reveja mais uma vez. Era na direita, pressão maior do Santa Catarina. Brandon colocou, ele se jogou, deslocou do goleiro Diego. Desta vez não deu para Diego. E Iago comemora com dois mortal. Um pro Santa Catarina. Zero para a equipe do Caçador. Marciano Regis. É, e um gol que estava já para ter saído há um bom tempo pelo número de oportunidades que o Santa Catarina já tinha criado. Agora, duas situações, né? A primeira, a gente já cantava a pedra que era pelo lado direito as principais jogadas da equipe do Alto Vale. Então sai lá pelo lado direito novamente. E a segunda situação é que cansou o Caçador, né? O Caçador, diversos jogadores andando dentro de campo. A equipe começa também, choveu demais aqui na cidade de Rio do Sul, e o aspecto físico também já é um dos grandes problemas da equipe do Caçador dentro da partida. E olha que a gente está ainda na primeira etapa, né? A gente está só no primeiro tempo, a equipe do Caçador se mostra já cansada nessa primeira etapa de jogo. Então, não sei, já dois jogadores já foram para o trabalho de aquecimento, vai ter que mexer o treinador daqui a pouquinho. Aos 40 minutos, o Santa Catarina abriu o marcador aqui na cidade de Rio do Sul. Um pro Santa Catarina, Iago. Ele que entrou no lugar do Rosseto, predestinado, Iago. Fez o primeiro gol da partida. Abriu o marcador, vai vencendo parcialmente a equipe de Caçador. Agora quase 42 minutos. Caçador agora toca a bola. Na direita. Vem buscar e domina ali o Manuel. Passe foi certo. Recebeu em velocidade, tentou. A bola vai se perder em linha de fundo. Tiro de meta que pertence à equipe do Santa Catarina. Vence 1-0. Quase 42. Ferrari, você falava do Iago predestinado, né? O Rosseto acabou sentindo aqui no aquecimento e o Iago entrou. Agora eu vou te falar, o Rosseto tem que ser bom. Porque esse menino Iago, você falava, é um centroavante de posicionamento, de área forte. Fisicamente, também é um jogador muito rápido no ataque, se movimenta demais. É um desses jogadores aí da equipe do Santa Catarina que me chamou muito a atenção nessa primeira etapa. Então, o Rosseto, que ficou de fora, vai ter que trabalhar bastante durante a semana para voltar a ser o titular da equipe. Então, sai jogando mais uma vez a equipe de Santa Catarina. Domina a bola, Zé Leandro. Curtinho, recomeçando com o Everton. Renan. Sempre deu as boas investidas. Vem buscar a bola lá atrás o Guilherme Lobo. Deixa com o Renan mais uma vez. Renan lá pela direita. Lateral que apoia e apoia muito. Everton. Zé Leandro pede bola. Everton domina. Pisa. Dá o drible no marcador e avança. Vai pro meio. Tenta o passe e deu errado. Retribui o presente à equipe de Caçador. Mais uma vez agora impedido. Desta vez não valeu, abre os braços, reclama, marcação de impedimento. É, o torcedor ficou na bronca aqui, mas estava um pouquinho na frente o atleta da equipe do Santa Catarina. Agora, a defesa da equipe do Caçador, jogando em linha, com três atletas, o técnico Laércio Aquino faz uma linha de três no ataque, cai aqui pela esquerda o Gui Nascimento, no meio esse menino que fez o gol, o Iago, e lá pela direita o Mendes cai algumas vezes e o próprio o Tchê, que é também um jogador de bastante movimentação aqui no setor de meia, também cai por lá. Então há uma variação de atletas caindo pelo aquele lado esquerdo da defesa do Santa Catarina, mas a defesa joga em linha. Então toda bola que é enfiada nas costas da defesa, o Santa Catarina está levando a melhor. Tem que corrigir isso o técnico da equipe do Caçador, o técnico Carlos Júnior. Claro que tinha mandado a mensagem antes o
Paulo Ricardo, só uma coisa a dizer, quem não faz, leva. Ele referia-se ao Santa Catarina, que tinha perdido oportunidades. Depois desse ataque, a interatividade na velocidade. O Hugo penetrou na área, deu drible, achou espaço com a perna esquerda, tentou o cruzamento, bateu em cima da marcação. Saída meta, fica com ela o goleiro Felipe. Outro que participou aqui foi o seguinte, Adenilson Cordeiro. Pelo amor de Deus, Denilson, você montou um time com pouca qualidade, se referindo ao caçador. Você acha que na primeira rodada dá para ter essa análise já completa ou tem que esperar umas três rodadas ou não há tempo para isso numa Série B? O fato é o seguinte, né? O quanto que a região do Contestado está apoiando a equipe do Caçador. Futebol é dinheiro, né? A equipe do Caçador precisa de investimento, precisa do apoio do Vale do Contestado para conseguir fazer uma equipe qualificada. Né? Para você ter um time qualificado, você precisa ter grana na jogada, você precisa ter investidores. Não sei se é a questão, conversava ali com o pessoal da diretoria, a folha salarial aqui é em torno de R$50 mil da equipe do Caçador dentro dessa Série B do Campeonato Catarinense. Então, às vezes o torcedor ele tem essa, né, essa paixão e cobra a diretoria, mas a diretoria precisa também trabalhar com a razão, precisa trabalhar com o que tem no cofre. Não adianta inviabilizar o clube também para a disputa de uma competição e daqui a pouco no ano que vem desaparecer. Então acho que esse é o pensamento da diretoria. É óbvio que vai ter que, pelo que está apresentando aqui, vai ter que melhorar alguns quesitos, né? Vai ter que melhorar, acho que as duas laterais precisa de reforço. O lateral direito aqui, o Emanuel, ele não passa mais nem da linha da zaga, tá morto, tá cansado. O lateral esquerdo, o Enzo, é um menino que subiu do sub-20. Tá tendo a sua grande prova de fogo? Tá tendo. Mas tá tomando um calor danado lá, já mostrou que precisa reforçar também a lateral. Mas tudo isso passa pelo caixa do clube, Ferrarim. Domina então a equipe de Caçador para ser jogando no meio campo, drible primeiro, drible segundo, tentou avançar, perde a bola Luan, recupera essa equipe de Caçador, agora abriu com Gabriel olhou, tentou levantamento para o Hugo, a bola foi fechada demais nas mãos do goleiro Felipe, pintou antes cartão amarelo para o Gabriel Lins, número 11 da equipe de Caçador. Mais 2 minutos, vamos a 47, já temos 46 minutos, tempo bom de acréscimo. Tempo bom, o jogo parou, não parou tanto, né? Eu acho que 2 minutos de acréscimo aí tá no contento, não tivemos nenhuma alteração também nessa primeira etapa. Santa Catarina ficou muito com a bola, então, né, o jogo pouco parou em algumas faltas aí, o Hatch acaba dando 2 minutos aí. Tá de bom tamanho nessa primeira etapa. Não estamos na Copa do Mundo com 12, 13 minutos, né, Ferrari? Verdade. Sai jogando Santa Catarina, que vence pelo placar de 1-0 nesse finalzinho de primeiro tempo. Olha, o Diego saiu errado! Quase o Gui Nascimento roubou dele, quando o árbitro apita, aponta o centro do tapete verde, aqui do estádio em Rio do Sul. Estádio Alfredo João Krieger, fazendo o intervalo de Santa Catarina 1, Caçador 0, Campeonato Catarinense da Série B, edição 2023. Já a gente volta para analisar esses primeiros 45 minutos que fomos a 47 com o Marcelo Regis. E ainda tem, não sai daí, hein? Todo segundo tempo, Catarinense da Série B ao vivo e na faixa, na boa para você, YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Intervalo de partida na cidade de Rio do Sul, estádio Alfredo João Krieger. Campeonato Catarinense da Série B, intervalo de partida, Santa Catarina vai vencendo pelo placar de 1-0. Gol marcado por Iago no primeiro tempo aos 40 minutos. Vamos aos melhores momentos, o gol da partida e o comentário de Marcelo Regis. Olha, Ferrarim e amigos do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. A equipe do Caçador teve muitas dificuldades nessa primeira etapa. Santa Catarina foi dono do jogo. Em certos momentos, eu cheguei até a falar de que foi um primeiro tempo de uma equipe só. Por quê?
porque o caçador não conseguiu ficar em momento algum com a bola, não conseguiu criar oportunidades dentro da partida, diferente do adversário, a equipe do Santa Catarina. É óbvio que a equipe do Santa Catarina é uma equipe muito mais entrosada, uma equipe que vem com uma base da equipe do União Suzano lá de São Paulo, jogou, acabou de terminar uma competição, e isso colocou em prática e mostrou isso no decorrer dos 45 primeiros minutos. Mas se esperava um pouquinho do mínimo da equipe do Caçador, que era valorizar a posse de bola, fazer o seu conjunto tentar jogar. É óbvio que existe aí ainda a dificuldade da questão do entrosamento, mas o Caçador apresentou muito pouco. O grande cara do primeiro tempo foi o goleiro, o Diego Martins, né? Esse foi o primeiro chute, 33 minutos, foi o primeiro chute da equipe do Caçador no jogo. E o Diego Martins, ele fez defesas de todos os tipos aqui. E aí saiu o gol, né? Depois da primeira jogada do Caçador, acaba saindo o gol do Iago, que me chamou bastante atenção. Camisa número 18, que entrou no lugar do Rosseto ainda no intervalo da partida. O Iago acaba fazendo o gol. Mesmo depois do gol, a equipe do Caçador não conseguiu se encontrar, a equipe do Santa Catarina com mais volume, fazendo essa bola rodar, toques rápidos de primeira. E uma das preocupações que eu vi aqui para a segunda etapa em relação à equipe do Caçador é a questão física. Muitos jogadores cansados. O time do Caçador, o lateral direito aqui, ele não consegue mais passar aqui do meio do campo. O lateral esquerdo, Enzo, correu demais. Todas, né, as jogadas da equipe do Santa Catarina foram lá pelo lado direito, né, trazendo dificuldades lá, e essa parte física do menino também já foi embora. Então, a questão física. Agora, o PC Ferrarim não falou o nome do Felipe Bugarin, não falou o nome do Luan, né, não falou, falou muito pouco o nome do Guaporé, que é o primeiro volante, e do próprio, né, Diego, que são dois jogadores que também estão ali para contribuir na marcação. Por quê? Porque estão chegando atrasados, estão dando os espaços que, né, para a equipe do Santa Catarina criar as oportunidades. E eu acho que o Caçador vai para o vestiário, o técnico Carlos Júnior, ele vai para o vestiário comemorando esse resultado de apenas 1-0. Porque a quantidade de oportunidades, no mínimo eu marquei aqui claras de gol, 6. Claras, que foi oportunidade para botar a bola para dentro da rede. 6 oportunidades claras. Ou elas pararam no Diego Martins, ou faltou tranquilidade e até certos lances, qualidade para a equipe do Santa Catarina fazer o gol. Vai ter que consertar, vai ter que melhorar para tentar aí na segunda etapa, né, pelo menos competir aqui a equipe do Caçador. Né, porque a derrota, o empate ou a vitória, isso é, sem dúvida nenhuma, do futebol. Isso é do esporte. Ou você ganha, ou você perde, ou você empata. O que você precisa é competir. E a gente não viu um Caçador aqui com qualidade para conseguir competir de igual com o Santa Catarina. Volto a dizer, Santa Catarina, a equipe titular do Santa Catarina que começou o jogo hoje aqui, né, é o 11 da equipe do União Suzano. Terminou uma competição agora há pouco. Óbvio que isso aí influencia. O Caçador é diferente. Montou uma equipe para disputa da competição. Mas mesmo você montando, você precisa apresentar algo, e o Caçador não conseguiu apresentar nada nessa primeira etapa. Pegando um gancho e fazendo uma pergunta para você, Marcelo Regis. Quando se termina uma temporada, já vem que aquele sprint, né? Não é nem um sprint final, porque estamos no primeiro semestre ainda. Então, a compreensão física, eles, digamos assim, estão no ápice da compreensão física, da qualidade física, a equipe do Santa Catarina. Não é também de se colocar na balança, claro que não estamos falando qualidade técnica, não é. A capacidade física do Caçador é o início, talvez uma preparação física que vem de uma pré-temporada. Todos dizem, a partir do terceiro, quarto jogo, podem nos cobrar. É assim. Todas as categorias na elite do futebol do Brasil. Mas isso vai muito, Ferrarim, amigos que nos acompanham, do seguinte, é onde você vai contratar. Você tem um período curto de pré-temporada, como foi a da equipe do Caçador, só 30 dias, 30, 35 dias, como falou pra gente aqui o técnico Carlos Júnior antes de iniciar a partida. E aí você vai no mercado e você contrata atletas que não estavam em atividade, é óbvio que esse período, né, de adaptação também na questão física, ela vai esbarrar aqui na primeira, segunda, terceira e quarta rodada. E depende também quando eles contrataram esses atletas que estavam na inatividade. Exatamente. Então, assim, o União Suzano terminou e faz um mês aí que terminou o Campeonato Paulista da Série 3.
Esses jogadores estavam, eles já fizeram uma pré-temporada lá para disputar a competição paulista e aí chegam aqui no Santa Catarina já preparados fisicamente. O que o técnico, o Laércio Aquino, ele precisou fazer com a sua equipe aqui é adaptar o quê? Adaptar novamente os atletas à cidade, adaptar aqui ao estádio Alfredo João Krieg, o tipo do gramado lá é diferente, né? Fazer aí as adaptações necessárias, né? E até buscar alguns reforços, só dois jogadores de todo esse elenco da equipe do Santa Catarina que não estavam no União Suzano. Dos relacionados hoje aqui, que são 22, Ferrarim, dois não estavam na equipe do União Suzano. O resto é a equipe completa. Então, esse conjunto vai dar ao Santa Catarina, nesse início de competição, uma certa ou uma margem de vantagem para cima dos seus adversários, que, por exemplo, o próprio Metropolitano, que joga contra o Santa Catarina na próxima rodada, é uma equipe completamente contratada. São todos jogadores. Não é um esqueleto, uma base que vai estrear no Metropolitano na próxima rodada contra esse Santa Catarina. E isso pode trazer dificuldades para a equipe de Blumenau. Pode ter certeza disso. E como você buscou a informação, como que se deu essa parceria entre o União Suzano e a equipe do Santa Catarina? Na verdade, os investidores da equipe do União Suzano são os mesmos investidores do Santa Catarina. Eles têm a gestão das duas equipes, né? Já fizeram esse trabalho aqui no tipo Santa Catarina. O Red Bull e o Leipzig. Isso, são investidores, né? Até perguntei para o Jean, que é o diretor executivo, o Jean Cavallo, zagueiro, jogou em diversas equipes, Santos, futebol, Japão, diversas equipes. É hoje o diretor executivo do Santa Catarina, chegou porque é um cara do futebol, é um cara da região, é um cara de Blumenau, conhecido aqui em toda a região, porque foi atleta, e traz aqui para os investidores do Santa Catarina essa credibilidade com a região. Né? Por quê? Porque os investidores de lá, hoje no futebol aparece investidor de tudo quanto é canto. Mas você precisa chegar também na cidade, né, com alguma referência, com credibilidade. E isso foi a sacada principal do Santa Catarina. Eu acho que é um ponto inteligente desses investidores de São Paulo, que vieram aqui para o nosso estado para jogar o Campeonato Catarinense com essa camisa do Santa Catarina, que é trazer pessoas aqui para se juntar ao projeto e fortalecer. A resposta está na arquibancada. A resposta está aqui na arquibancada. A área coberta aqui está praticamente lotada. Né? Mostra que o torcedor aqui da região abraçou o projeto. Né? Então, quer dizer, é óbvio que você não vai ver aqui em campo no Santa Catarina medalhões. Por quê? Porque é um projeto parecido com o Bragantino. O investidor, ele quer revelar atletas, ele quer... O futebol é um negócio, ele quer fazer negócio dentro do futebol. Ele não está fazendo caridade aqui. Ele está aqui, é claro, trazendo, né, para a população do Alto Vale... Entretenimento. Entretenimento. E ele quer também pensar no seu negócio. Ele quer também pensar no seu negócio. Então, assim, é um Santa Catarina que, a princípio, pelo menos nos primeiros 45 minutos, me agradou, não só fora de campo aqui, dentro daquelas conversas que a gente fez aqui, mas também pelo futebol apresentado, porque sai na frente, porque já vem da disputa de uma competição nesse calendário 2023. Tinha alguns espectadores, pelo menos eu pincelei ali um comentário, que disseram que ambos iriam ser sacos de pancadas na Série B. Você não vê isso no Santa Catarina? Não vejo, não vejo. Até numa primeira rodada não dá para ter uma dimensão. E até do próprio caçador não dá para a gente dizer que o caçador vai ser um saco de pancada. Seria uma injustiça. Né? Seria uma injustiça para a gente aqui dizer que o caçador será um saco de pancada dentro do Campeonato Catarinense. É óbvio que tudo vai se acertando dentro da competição. Óbvio que a diretoria do caçador que veio lá do Vale do Contestado está vendo aqui, o treinador está vendo quais são as carências que a equipe vai ter. Mas futebol é dinheiro. Parece que o problema aqui do Santa Catarina não é dinheiro para montar a equipe. Aqui no Caçador, com 50 mil de folha salarial, já há um indício de que a região do Vale do Contestado talvez não abraçou como deveria a equipe. Vamos lá, foi vice-campeão estadual da Série C do ano passado. Você sobe um degrau para o futebol de Santa Catarina, você tem que subir também um degrau na questão do investimento, dos financeiros. Se você manter o mesmo patrocínio da Série C... Você vai automaticamente ficar um degrau abaixo dos seus concorrentes. Então, assim, fora de campo, o caçador sai um degrau abaixo de Santa Catarina na questão de investimento. O que apresentou aqui, eu acho que vai ter que buscar dois laterais,
né? Vai ter que buscar dois laterais, eu acho que o Caçador vai ter que buscar dois laterais para a sequência da competição. Mais um meia, né, que chame essa responsabilidade no setor de meia. Tem que então trazer mais um meio campo. E na frente o Hugo ficou sozinho, né? O atacante camisa número 9 da equipe do Caçador jogou sozinho lá na frente. Não dá nem pra gente dizer se precisa trazer um atacante ou não. Porque a forma que a equipe, né, se postou dentro de campo, não deu pra gente dizer, ah, falta qualidade no ataque. A bola não chega. É só chutão da defesa pro ataque. Então é muito difícil. Agora, vai ter que reforçar, e para você reforçar, não adianta jogar só pedrinha lá no presidente, na diretoria. Você precisa contribuir também com o projeto para você ter um time forte, em qualquer que seja. Não estou falando só do Caçador. Estou falando de todas as equipes que jogam a segunda divisão do futebol catarinense. Vamos a mais um breve intervalo. Já já voltamos e vamos para o segundo tempo. Estamos de volta, vamos para o segundo tempo, voltaram as duas equipes, voltou Santa Catarina e voltou também a equipe do Caçador. Mais 45 minutos é o tempo que tem o Santa Catarina para manter esse resultado, essa vitória parcial, ou a equipe de Caçador para buscar a igualdade ou até mesmo reverter esse marcador, virar nessa estreia de campeonato catarinense da Série B. Alguma alteração por parte da equipe do Santa Catarina ou não, Marcelo Regis? Vai mexer sim, vai mexer o Carlos Júnior. Ah, o Santa Catarina não, me perdoa. Santa Catarina, o técnico Laércio Aquino vai manter a mesma equipe. Mas vai ter duas alterações aqui na equipe do Caçador. Vai entrar o camisa 17, o Léo, que é um atacante. E o 18, o Mateuzinho, que é um meia. Até para fazer, tentar fazer com que esse meio aí ele consiga jogar. Porque na primeira etapa, o setor de meia cancha da equipe do Caçador não conseguiu jogar, né? Certo, o 17 também chamado de Pimenta, né, por parte Exatamente. Dos torcedores lá de Caçador, e o Mateuzinho, Mateus, número 18, vamos ver quem vai embora para essa segunda etapa. Saiu 10 para a entrada do 18, então o Luan foi embora, entrou camisa 18, o Mateuzinho, e o 17 é o Pimenta, né, vai entrar no lugar do camisa número 11, o Gabriel Lins, então 17 no lugar do camisa número 11. Está aí, portanto, as duas alterações do técnico de Caçador, o técnico Carlos Júnior. Vamos para mais 45 minutos, prepare o seu coração. Vamos ver quem são os primeiros 3 pontos, ou se será um ponto para Santa Catarina, um ponto para Caçador. Por enquanto vai dando Santa Catarina, aí somando os 3 pontos numa estreia espetacular do primeiro tempo. 1-0, trilha um apito, rola a bola. Se rola a bola, tem emoção, quer ter emoção, não sai daí, fique aqui comigo. Santa Catarina 1, Caçador 0. Vamos para o segundo tempo. Domina a equipe de Santa Catarina. Dominou e recomeça lá atrás. Everton. Domina Everton. As mudanças aí sendo confirmadas. Entrada do Mateuzinho no lugar do Luan. E vem a equipe do Santa Catarina vinha. Não valia mais nada, impedimento primeiro da partida desta segunda etapa. E o Pimenta, número 17, entrou no lugar do Gabriel Lins, número 11. As duas alterações confirmadíssimas para você na equipe do Caçador. Caçador tem falta para cobrar Pereira. Primeiro minuto desse segundo tempo. Vai se inscrevendo no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol. Clica no sininho para ter a notificação e interagir com a gente. Os próximos eventos esportivos, olha o Caçador tentando atacar nesse momento, dominou, tentou Felipe, chegou o Caçador, você vai rever mais uma vez, Felipe dominou, e é difícil pegar essa bola quando está bem próximo ao corpo, chute foi bonito do Felipe. Mas já fez quase praticamente o que tinha feito no primeiro tempo, né, com menos de 2 minutos já conseguiu um arremate ao gol, né, contra a equipe do Santa Catarina. Vamos ver como é que vai ser a postura aí do Caçador na segunda etapa. Dominou outra vez o Felipe, meteu do meio das canetas, passou bonito ali do Renan. Caçador vem, sempre com ele pela esquerda, Felipe tentou mais uma vez em cima do Everton. Rouba a bola, perna esquerda, no meio de dois, se atrapalhou, perdeu. Gabriel Mendes rouba, deixa no meio, em velocidade Guilherme Lobo. Abriu para Igor Miranda, avançou com a perna esquerda, abriu mais à esquerda.
Gui Nascimento olhou para a área, tentou por cobertura. Ele chutou, mas tentou fazer a curva com a mão. Não é possível, né, Marcelo Regis? É, não. Tentou aquela curva na bola, acabou pegando errado ali. A bola saiu por trás da meta defendida pelo goleiro, o Diego Martins, que foi o grande personagem, acima de tudo, da primeira etapa, com no mínimo 4 grandes defesas. Passamos de 2 minutos, esse segundo tempo. De 0 para a equipe de Caçador, jogando fora de casa. Santa Catarina jogando em casa, vai construindo a sua vitória parcial. 1-0. Gol foi marcado por Iago nos 40 do primeiro tempo. Estamos no segundo. Vem mais uma vez o Santa Catarina. Se jogou por baixo, o Rafael corta a bola, vai pela linha de lado. Cede arremesso lateral, Renan olha para a área. Vai jogar, vai lançar na muvuca. Autorizado o Renan. Fez o levantamento na área, passa por todo mundo. Não passa, afasta de qualquer maneira. Procurando mais à frente o Hugo. Perdeu a bola para Zé Leandro. Prefere recomeçar o Santa Catarina com o goleiro Felipe. De primeira manda para o ataque. Busca no chutão uma oportunidade. Já recebeu Igor Miranda. Olhou para a área. Ele pedalou na frente da marcação. Ainda ele. Sassarica. Volta da de graça. A galera não gosta. E reclama. Bola sobrou tranquila ali para o atacante que entrou, Mateuzinho. No meio. Recebendo outra vez, olhou para o Pimenta, antes deixa com o Hugo, dominou, pediu falta, não houve nada, roubou bonito e veio para o campo de ataque. Zé Leandro abriu na esquerda mais uma vez, Gui Nascimento tentou, colocou para Gabriel Mendes, tentou chute, bateu em cima da marcação. Você vê a velocidade que chegava o Santa Catarina, fica com o escanteio no chute prensado. Velocidade da equipe do Santa Catarina e não é a mesma velocidade na recomposição da equipe do Caçador, né? Já estava ficando ali 4 jogadores da equipe do Santa Catarina contra 3 da equipe do Caçador. Então o pessoal precisa contribuir também, porque é muita velocidade, né? Tem muita disparidade nessa questão física a equipe do Santa Catarina com a equipe do Caçador. Então se abrir os blocos, vai dar espaço. Quase 5 minutos, etapa complementar de partida. Autorizado para cobrança. Santa Catarina se mexe. Tentou, fez a curva, bateu fechado. Subiu o Iago, antes dele aparece o Diego. Tentou, escorregou, diz que foi empurrado. O arbitragem diz que não. Vamos rever a cobrança, olha só. Do Gui Nascimento. Tentou o Iago. Tentou a marcação. Escanteio. Vai Santa Catarina para cobrança. Quase 5 minutos, já cobrou. Recebeu mais uma vez o Renan, penetrou na área para a perna esquerda, para a batida. Se raspa no Iago. Fatalmente seria o segundo do Santa Catarina e o segundo do atacante da equipe de Rio do Sul, Marcelo Regis. É, e até o próprio zagueirão, né? O camisa número 4 ali, o Rafael, mergulhou, se toca na bola, capaz de fazer o gol contra, né? Muitos passos dando a equipe do Caçador novamente, o goleirão da equipe do Caçador, o Diego Martins, na bronca com a sua defesa. Temperatura caindo aqui, Marcelo Regis. Frio, né? Tá ficando friozinho no Alto Vale aí. Tá baixando a marca dos 15 graus, né? Tem alguém que deixou o casaco no carro aí que já tá mudando a cor da pele. Ficando roxo, é? Tá mudando a cor da pele já. Aí pra cobrança da falta, então, a equipe de Caçador. Manda pro campo de ataque. Hugo não foi pra bola, tentava chegar ali o Pimenta. Bola volta, então, afastando de qualquer maneira Guilherme Lobo. Fica no vazio, o Caçador aproveita. Enzo, perna esquerda, mandando para o Hugo. Dividiu no segundo com o Zé Leandro. Tirou para onde o nariz apontava. Vem para ajudar a defensiva ali o Renan. Enzo na marcação. No meio achou então Guilherme Lobo. Na velocidade coloca para o Iago. Mais à frente agora para Gabriel de calcanhar. Para o Iago! Gui Mendes chegava e era para o Gui Nascimento. Quase, olha só que triangulação, rapaz. Bonito lance do Santa Catarina e boa recuperação do Emanuel Providencial. Fez o levantamento, Guilherme tentou, sobrou de perna esquerda Zé Leandro, outro escanteio. Gabriel Mendes que fez a cobrança do escanteio pela direita. Agora ele sinaliza para um outro cobrar e ele vai para a área. Aí tentará a oportunidade. Então lá pela esquerda prepara Igor Miranda para a cobrança. Quase 7 minutos do segundo tempo. Em Rio do Sul, estreia do Santa Catarina contra a Caçador, vai vencendo 1-0. Igor Miranda fez o levantamento, sobrou no peitoral. Gabriel Mendes ajeitou para a batida. Pisa na bola, tenta o drible, a jogada individual.
Três na marcação dele. Ele se atrapalha, dá de graça, recupera-se então o caçador. Tentou esperto, bateu em cima na marcação, fica com arremesso lateral. Voltava para auxiliar na marcação, Pimenta. Diga. Mas a postura da equipe do caçador, ela continua a mesma, né? Muito recuada a equipe, dá os espaços na marcação. Não há uma cobertura dos dois volantes que chegam atrasados, são dois volantes lentos. E aí o Santa Catarina deita e rola, né? Principalmente pelas duas laterais. Sai jogando em velocidade, caçador agora com Felipe. Tentou no meio, chegava lá o Pimenta, não dominou. Vem agora Igor Miranda, ameaçou, engatilhou para batida, perna esquerda, deu mais um drible. Tentou bater em cima na hora do cruzamento de Manuel. Sai jogando o caçador. Voltou ali, Igor Miranda comete a falta. Reclama o torcedor, falta em cima do Manuel. Falta bem marcada. 7 minutos já passados. Vamos chegando nesse momento a 8 minutos do segundo tempo. Santa Catarina vai levando a melhor. A estreia na competição sempre é importante. Já já a gente vai falar de Guarani venceu, né? Na estreia. E venceu. O Caravaggio também, é isso? Venceu fora de casa, né? O Guarani venceu o Caravaggio pelo placar de 2-0 fora de casa. Quem venceu também foi a equipe do Nação hoje pela manhã. Também venceu na abertura desse campeonato catarinense, já já a gente fala. Olha o Renan mais uma vez, dominou, levantou na área, Iago! Pegou no pé e a bola foi para a linha de fundo. Gui Nascimento, claro que o Gui tentou chegar, mas foi involuntário. A bola viajou, Iago passou para a batida, quase contra o patrimônio, chegou ali o Manuel. Segue escanteio lá pela ala esquerda. Agora com a perna direita, uma cobrança mais fechada, prepara-se Gabriel Mendes. Ele cobra curtinho. Chegou, olhou para a área. Gabriel subiu de cabeça! Gol! Do Santa Catarina, Zé Leandro! Aos 9 minutos do segundo tempo, reveja a cobrança rápida, Igor Miranda ajeita, Gabriel Mendes coloca de cabeça, ele coloca pro fundo da rede, dividiu, brigou, Zé Leandro chegou, Everton comemorou também, a galera fez a festa, Santa Catarina, sai na frente, 2 para a equipe do Santa Catarina, amplia no marcador. 0 para a equipe do caçador, Marciano Regis. É um gol de bola parada, né? Cobrança rápida lá pelo lado esquerdo. Ninguém demorou para chegar à marcação. Jogador bem posicionado, faz o cruzamento. Primeira trave. A defesa chegou atrasada e subiu o zagueiro artilheiro ali, o Zé Leandro, para fazer o segundo gol com muita tranquilidade, sem chances, né, para o Diego Martins, para ampliar esse marcador. A gente falava, né, a postura do caçador, ela era muito defensiva, estava chamando demais o Santa Catarina, que vem de novo. Mais uma vez vem agora, tentou Iago, bateu direto pela linha de fundo. Reveja mais uma vez, olha o chute do Iago. Ele tentou. 2 para a equipe do Santa Catarina. 0 para a equipe do caçador. Marciano Regis subiu ali o Zé Leandro, mas foi o Everton de cabeça quem tocou para o fundo da rede, né? Fazendo 2-0 para o Santa Catarina. É, o zagueiro para zagueiro, né? O Everton, camisa número 3, acabou fazendo gol ali no replay. A gente pode observar. Agora vai mexer o Santa Catarina, o técnico da equipe do Santa Catarina. O Laércio Aquino já chamou um jogador aqui para conversar. Vamos ver, ficar até atento aqui para ver se alguém está sentindo, né? Agora, tá, choveu demais antes da partida. Essa questão física também do caçador pega também. Não, nós pegamos muita chuva da BR-470 e como chegamos aqui, todo mundo falava aqui, né? E o gramado, parabenizar a Prefeitura Municipal aqui, gramado impecável, né? Com toda a chuva que caiu aqui no Alto Vale, então, ótimas condições para a prática do jogo. Então, também tem que valorizar também o piso do estádio João Alfredo Krieger. 2 para o Santa Catarina. Passamos de 11 minutos, etapa complementar de partida. 0 para a equipe de caçador. Você vai participando aqui com a gente, vai se inscrevendo no canal do YouTube, mandando o seu recado. A Dainara Lima diz o seguinte, para cima Santa Catarina. Aí o Adenilson fala mais uma vez, né?
desanima ver o time do Caçador. Então domina a equipe do Santa Catarina, vem para o campo de ataque, bateu em cima da marcação. Chegou na primeira, na segunda, dividiu o Gabriel Mendes. Bola sobra com o Renan. Curtinho de primeiro, zagueiro artilheiro Everton, abriu mais uma vez agora Renan, olhou para a área, fez o levantamento, chegou para a batida, quase profundo da rede para o terceiro, e ganha escanteio, a complementação ali, jogador de número 10, o Gabriel Mendes, rápido Gabriel Mendes. Mais uma jogada aqui pela direita, né? Vai ter que mudar um pouquinho a postura a equipe do Caçador, vai ter que sair um pouquinho lá de trás. Tentar fazer uma cobertura aqui pelo lado direito para ajudar o Enzo. Um dos volantes tem que chegar para ajudar aqui porque é muita pressão. Daqui a pouco sai o terceiro gol. Outra vez para a cobrança do escanteio. Igor Miranda, perna esquerda, frente, levantamento fechado. A bola foi testada, volta para ele, calibrou. Perna esquerda fechadinha, subiu uma zaga da Caçador. De Caçador, melhor dizendo. Para afastar. Lá atrás não tem ninguém no campo de ataque da equipe de Caçador. Então Brandon fica com ela. Zé Leandro. Já recompõe a defensiva da equipe do Santa Catarina, Everton. Mais à frente. Tentou. Olha sozinho, tentou. Iago bateu. Gol! Do Santa Catarina, Iago! 13 minutos desse segundo tempo. Refecha mais uma vez o toque de calcanhar de Renan. Sobrou, ajeitou, bateu de perna direita. Diego mergulhou, tocou nela, ela pegou na trave. Foi pro fundo da rede. Comemora o torcedor do Santa Catarina. 3 para a equipe do Santa Catarina. O segundo de Iago. 0 para a equipe de Caçador. Tá virando goleada. É, Ferrarim, muitos espaços, né? Dando a equipe do Caçador. Continua com uma linha muito baixa defensiva. Eu não sei se o técnico, o Carlos Júnior, tem alguma opção aqui, principalmente para o setor defensivo, para tentar dar uma reforçada, porque o caminho está aberto, né? Os dois volantes não conseguem marcar, os laterais não conseguem marcar, e o Santa Catarina, com esse menino aí, o Iago, predestinado, que não era nem para ter começado o jogo, já consegue fazer o segundo gol numa rápida troca de passes novamente. É trocar passe rápido na frente da defesa da equipe do Caçador, que consegue criar a oportunidade para fazer o gol. Vai vencendo Santa Catarina, equipe de Caçador, pelo placar de 3-0. Nos aproximamos dos 15 minutos desse segundo tempo. Agora chegou na cobertura o Pimenta, deu o último toque. A bola se perde em linha de lado. Sai jogando então a equipe do Santa Catarina. Deixa no meio. Dominou mais uma vez. Santa Catarina no campo de ataque, Everton. Autor do segundo gol da equipe do Santa Catarina. Equipe representante de Rio do Sul. Volta lá atrás. Levanta a cabeça Renan. Na esquerda acha. Sempre presente, habilidoso com a perna esquerda. Igor Miranda. Passou para Brendo. Mais à frente tenta acionar. Insiste na marcação. Para chegar o Gui Nascimento. Toma ali a frente, gira ali o Manuel. Voltou, Igor Miranda tentou no meio da área, dominou de calcanhar, vai sobrar. Iago ajeita, voltou mais atrás, tentou de longe, bateu rasteirinho. Diego estava nela, mas ela foi direto pela linha de fundo. Ajeitada de longe, a grama molhada ganha uma velocidade maior ainda. Marcelo Regis. É mais uma das opções, né? Tá mexendo aqui o técnico da equipe do Caçador, tá saindo 7. O Felipe Bugarin entrando camisa número 14, é um zagueiro. O Davi, zagueiro, camisa número 14, entrando na equipe do Caçador, Ferrarim. Aí, portanto, entrando o Davi no lugar do Dieguinho. É um zagueiro, né? Vai formar uma linha de 3 zagueiros. O Davi já vai lá pro lado direito para ajudar o Emanuel. E aí ele forma uma linha de 3 zagueiros a partir de agora. O Felipe Bugarin. Na verdade, o Diego, camisa 7, que saiu, né? O Diego e não o Felipe Bugarin, me perdoa. Foi o Diego, camisa número 7, que saiu. O Diego pouco também apareceu no jogo, né? E agora vai sair cartão amarelo pro Hugo, camisa número 9 também, Ferrarim, num lance fora de jogo. Ele chegou lá em cima do Renan.
que está caído, sentindo, jogador do Santa Catarina. O Santa Catarina vai vencendo pelo placar de 3 a 0, 17 minutos, seu segundo tempo. Tem o domínio completo do jogo, o Santa Catarina? É possível ainda, Caçador, reagir hoje, como está se apresentando, Marcelo Regis? Olha, no placar acho que é difícil, né, Ferrarim? É uma boa vantagem construída pela equipe do Santa Catarina dentro da partida. O que precisa, nesse momento na partida, a equipe do Caçador é, no mínimo, se organizar. Porque uma postura defensiva é normal, você jogando fora de casa. Agora, uma postura defensiva desorganizada acaba ocorrendo o que o torcedor está podendo acompanhar agora aqui no YouTube da Federação. A equipe está sendo facilmente envolvida, o placar está 3-0 e se não, né, não conseguir consertar agora com essa alteração, com a entrada do Davi, que é mais um zagueiro aí, o placar pode ficar ainda mais elástico, porque com toques rápidos, envolventes, né, o Santa Catarina ele está criando oportunidades e pode fazer mais gols ainda. É uma equipe jovem, equipe do Caçador, tem jogadores aí que parecem que estar um pouco abaixo aí do que exige a competição. Vai ter que, sem dúvida nenhuma, a equipe do Caçador ir para o mercado para tentar reforçar para a sequência. Agora tudo passa também pelo investimento que a região do Vale do Contestado vai fazer na equipe do Caçador. Fez a cobrança a equipe do Santa Catarina. Brandon, recomeçando com o Renan. Do outro lado recebe então Everton, se esforça para evitar a saída. Não chega para Renan e coloca curtinho. Renan recebe em velocidade, vem a cobertura muito bem ali da defensiva, através do Guaporé. Guaporé que é o volante da equipe de Caçador. Aqui diz o seguinte, o Zitor Nunes, Caçador sendo a caça. Será, Marcelo Regis? É, hoje é uma equipe que... Além de não conseguir chegar no ataque, porque tem um mero espectador aqui, que é o Felipe, goleiro de Santa Catarina, que não fez nenhuma defesa dentro da partida até nesse momento, né? Foi um mero espectador dentro do jogo. O grande problema aqui, o Caçador, tudo bem, você ter uma postura defensiva, que eu já falava agora há pouco, é normal. Agora, você ter uma postura defensiva e não conseguir... Olha o erro, marcar mais uma vez, chegou Renan na cara do gol, para a batida, rasteirinho, Diego! O paredão da equipe de Caçador salva mais uma vez. Diego, olha só o erro de passe, de graça, ficou de frente o Gabriel Mendes, meteu para o Renan, deu dois toques, fuzilou Diego para fazer a defesa. Mais um escanteio, mais um erro na defensiva da equipe de Caçador. E mais uma saída de bola, quando a posse de bola era da equipe do Caçador. Então falta um pouquinho de tranquilidade também para valorizar essa bola, não entregar para o adversário. Porque se você vai entregar para o adversário, você automaticamente vai sofrer um contra-ataque ou vai sofrer aí uma possibilidade de gol do adversário. Escanteio cobrado por parte da equipe do Santa Catarina. Bola tirada pela defensiva. Rouba Santa Catarina, deixou curtinho para Guilherme Lobo. Levantou na área, Diego com as duas mãos afasta. Everton ajeita. Tentou Guilherme Miranda, fez o toque errado. Rouba Caçador na velocidade Pimenta. Pela direita tenta reagir. Perde a equipe de Caçador pelo placar de 3 a 0. Segundo tempo de partida. Falta em cima do Pimenta. E pinta cartão amarelo. Me parece lá voltava na cobertura o Gui Nascimento. Cartão amarelo merecido. Marcelo Reis, você revendo no lance. É, puxou, né? Dá pra ver no replay aí bem claro. Puxou o atleta da equipe do Santa Catarina. Numa das poucas investidas lá pelo lado direito da equipe do Caçador. Bem anotado o cartão amarelo aí pelo árbitro do jogo. Você viu a confirmação ali do cartão amarelo para Gui Nascimento. É o segundo tempo da partida. Passamos de 20, quase 21. Quase metade do segundo tempo. 3 para o Santa Catarina, 0 para Caçador. Santa Catarina fez apenas um gol no primeiro tempo, fez 2 no segundo. E agora Caçador fica lá dando 3 pulinhos o Hugo, porque olha só, a cobrança foi precisa e ele quem desviou, tinha endereço certo. É, numa bola parada, né? Chegou numa bola parada, não tinha chego ainda a equipe da equipe do Caçador na bola parada, dessa vez conseguiu criar essa boa oportunidade aí a equipe do Vale do Contestado. Domina Santa Catarina. Marcação à distância do Matheus. Chegou, mas deu o drible nele, o Brandon. Mais à frente. Gira o Gui Nascimento. Deixa curtinho para Guilherme Lobo. Esse é o Everton. Levando a equipe do Santa Catarina para o campo de ataque. Recomeçando mais uma vez.
Devolveu para Guilherme. Everton por elevação, mais à frente. De Nascimento escorregou. O Davi tentou no meio das canetas. Foi preciso demais o Gabriel Mendes. Aí perdeu. Olha o Davi mais uma vez. É, ele entrou para destruir os ataques. E aí fez o que fez, né, Marcelo Regis? É verdade. Vai ter duas alterações agora. Está saindo camisa 6, o Igor. E entrando camisa número 20, o Marquinhos. Igor 6 e o 20, o Marquinhos. E está entrando camisa número 8, o Alan, que é meia. Vamos ver quem é que vai sair. Está saindo aqui o 6, o Igor, né? Está entrando o camisa 20, o Marquinhos. Essa alteração já realizada. E vai entrar também o camisa número 8, o Alan, camisa número 8. E a gente confirma já também aqui, sai o camisa número 11 e o Gui Nascimento. São duas alterações realizadas pelo Laércio Aquino. Que é o quê, Ferrarim? Ele quer sangue novo, né? Alguns jogadores já deram uma cansada também, então vai dar um sangue novo, vai dar uma oportunidade. O Marquinhos é um dos jogadores da equipe do Santa Catarina que não veio da equipe do União Suzano. Então vai ter a oportunidade também aí dentro da partida de poder conhecer os seus adversários, de poder já ir entrosando. Placar de 3-0 é um placar que dá para o treinador fazer essas experiências e dar esse ritmo necessário para um atleta que não conhece o seu grupo. Olha só a queda que teve o atleta. É o Everton, né? Everton, autor do segundo gol. Ele caiu e aí entra o pessoal para retirá-lo de campo. Mas ele não vai ser substituído, é para atendimento, hein, Marcelo Regis? Só para atendimento, né? Vai voltar, zagueirão, caiu em cima do braço ali, camisa número 3, vai voltar já para recompor, né? O atleta está sentindo o ombro esquerdo, o atleta da equipe do Santa Catarina. Arremesso cobrado, Brandon. Dominou no peitoral, devolveu para René. Domina e inverte a jogada. Renan, número 13, lá pela esquerda. Procura mais à frente. Gabriel Mendes não chega. Bola sobra então no meio. Felipe. Tentou dividir, chegou empurrando. Falta outra vez para o jogo. Santa Catarina. Quase 25 minutos de etapa complementar de partida. Vai sendo soberano, vai vencendo e mostrando superioridade na partida, não só no placar de 3-0, como também em posse de bola a equipe de Santa Catarina. Voltou mais uma vez. Fez ali o levantamento, dois toques. Renan tentou devolver, Davi afasta. Tentou de cabeça rapidinho se pegar o Hugo, recua de longe. A bola vai sobrar com o goleirão Felipe. Arbitragem marca a irregularidade. Posição de impedimento do ataque da equipe de Caçador. Domina a bola então para sair jogando o Everton. Levantou a cabeça, recuou um pouco mais atrás com o Renan. Mais uma vez deixa para Everton. Levantamento mais à frente, Davi afasta. Outra vez é lateral para a equipe do Santa Catarina. O Ferrarim. Seria até interessante também por parte do Laércio Aquino dar uma girada no seu elenco. Ele tem mais 3 alterações ainda para fazer, mas dá uma girada também no seu elenco, porque nessa Série B do Campeonato Catarinense de Futebol também tem uma outra questão que é muito importante. É o tamanho do elenco e o tamanho, né, de quantidade de jogadores que são, né, do mesmo nível. Então vai precisar do banco de reservas. Ele já coloca aí o Marquinhos, que parece até ser um jogador mais forte fisicamente, lá na lateral canhota no lugar do Igor. Então essa possibilidade dentro de um jogo que está muito confortável na partida do Santa Catarina, poderia ser uma opção do técnico nessa reta final de partida. Usar todo as suas opções de banco de reservas para dar ritmo e entrosamento ao seu time. Domina então para sair jogando o Santa Catarina. Vence pelo placar de 3-0. Mais à frente. O Caçador tira. Vai pro solo, pede falta. Tenta chegar no Mateuzinho, não chega. A bola sobra com o Brandon. Em velocidade o Alan. Entrou nesse segundo tempo. Tentou de perna esquerda, fez o corta-luz. Pintou mais um de calcanhar. Gabriel Mendes.
buscava mais à frente. Aí Caçador respira. Rasteirinho se acharam no vazio, achou legal o Hugo. Dois na marcação. A marcação volta muito rápido da equipe do Santa Catarina, não deixa Caçador respirar. Marciano Regis. É, mas isso é também pela lentidão, né? A parte física da equipe do Caçador já foi embora. E aí é uma equipe lenta, os jogadores passam como querem, os jogadores de Santa Catarina, olha aí. Mais uma vez em velocidade o Renan, passou do Davi, penetrou na área, rolou rasteirinho para quem vem de trás para fazer mais um, bateu, Diego! Mais uma vez tentou de perna esquerda para fora! O gol que perdeu o Alan, que acabou de entrar. Ou o Alan, como você queira, olha só, de frente pro gol, faz e me abraça. Ele chapou bonito, mas a defesa do Diego, na sequência, perna esquerda, chutou a bola, foi direto pela linha de fundo. E o Diego sendo o grande cara da equipe do Caçador, né? Fazendo grandes intervenções para esse placar não ser muito mais elástico do que está sendo até o momento de 3-0. Grande defesa mais uma vez do goleiro, né? Valorizar também o trabalho da defesa dele. E mais uma vez, eu falava aqui, ó, a equipe do Caçador está cansada. Uma equipe que é lenta, né? Você falava justamente aqui que fazia essa recomposição muito rápida, mas também essa questão da lentidão do adversário acaba facilitando a marcação para a equipe aqui do Santa Catarina. Fez o levantamento, o Caçador foi para o campo de ataque. A bola quicou, sobrou nas mãos do Felipe. Vamos nos aproximando dos 30 minutos desse segundo tempo. Acho que o goleirão Felipe reclamou que a bola está com falta de ar. É, vamos trocar a bola. Vamos trocar a bola, dar uma enchida nessa daí, porque essa dali parece que não estava no contento do Felipe. Aliás, o Felipe pouco tocou na bola, né? E aí quando ele tocou agora, achou que a bola está vazia, o Ferrarim. Será, hein? Quase 29. Quantas vezes falasse o nome do goleiro Felipe aí do Santa Catarina no jogo? Poucas, né? Poucas. Everton. Mas esse fez até gol, né? O zagueirão Everton da equipe do Santa Catarina. Falta agora, chegou lá para cometer o Mateuzinho. Já vai para a cobrança. De calcanhar, Brandon. Recomeça. Recebe mais uma vez um toque sutil para sair jogando. Vai vencendo Santa Catarina pelo placar de 3-0. Dois jogadores caíram, a torcida reclamou, não houve nada. Vem então Felipe, fez o toque em velocidade para Hugo, no mano a mano. Na cara do gol, tentou, inverteu, vai chegar, testou para o meio, não aparece Matheus. O Pimenta teve um toquezinho para tentar, claro, tirar da jogada. Vamos rever mais uma vez. Olha só, o Hugo olhou, Pimenta vinha na infiltração. Ele testou, passou na frente. O Iago se jogava nessa bola. É verdade. Mas a jogada foi boa do Hugo aqui, né? Que jogou praticamente isolado no ataque da equipe do Caçador. Poucas vezes foi acionado. E ainda tem que ajudar para marcar aqui atrás. É um jogador aí com potencial, esse camisa número 9 da equipe do Caçador. Ferrarim. Vem Caçador. Deu drible bonito, curtinho. Girou de um lado para o outro. Demorou demais. Chegou a marcação em cima dele, o Rafael. Recupera mais uma vez, colocando na frente. Olha o Pimenta, olhou para a área, para na marcação, chegou no primeiro momento, foi para o solo, ganhou na boa, saiu o Zé Leandro, coloca mais à frente, recomeça mais uma vez a equipe do Santa Catarina. 30 minutos passados, perdeu para Pimenta, mão, o árbitro estava próximo, marcou. É, tocou no braço do atleta da equipe do... Tá nítido aí na imagem, né, o toque no braço, bem anotado. Criou uma boa oportunidade nessa segunda etapa na bola parada, a equipe do Caçador. Quem sabe agora, né, Ferrari? Mais uma boa oportunidade para tentar descontar no placar. Boa oportunidade para a equipe de Caçador, que perde por 3-0. Passamos de 31 minutos, tem tempo ainda. Caçador pode reagir caso venha conseguir o seu intento. Toma distância para a cobrança, o próprio Pimenta. Pimenta para a cobrança, perna esquerda. Vai perdendo 3-0. São as emoções apenas a primeira rodada do Campeonato Catarinense da Série B. Autorizado para cobrança. Três homens na barreira. Partiu para a bola, cobrou direto. Ela aqui que vai pela linha de fundo. Mas o Felipe estava nela. O goleirão foi na bola nela. Quicou, começou a chover novamente aqui na cidade de Rio do Sul. Uma chuva forte, mas uma chuva que
deixa o gramado aí molhado e numa dessa, né, a bola ganha velocidade e pode surpreender o goleirão. Mas estava no lance. Já já, duas novidades na equipe do Caçador por aqui. O camisa 15, o Ramon, e o 19, Cauã. O Cauã, inclusive, que vem das categorias de base para vestir a camisa do profissional. Já já vem mais duas alterações. Vamos ver como se comporta. Esse é o Alan. Abriu na esquerda. Dois toques, olhou para a área. Levantamento nas mãos do goleiro Diego. O paredão na tarde de hoje. Defendeu inúmeras, o que poderia ser talvez um placar mais dilatado em prol da equipe do Santa Catarina. Santa Catarina domina no campo ofensivo. Gabriel Mendes achou legal o Renan. Aqui pela esquerda, marcação do Davi. Olhou para a área, fez o levantamento. Subiu, testou para o meio. Para ninguém. Então tira dali. Guaporé. Bola bate e volta. Bate e volta. Não tem sossego. O meio campo está muito distante aí da equipe de Caçador. Olha o Renan. Mais uma vez pegou na marcação. Vai passar por todo mundo. Vai chegar lá então. Para o domínio Marquinhos. Deixou para Gabriel Mendes. Lançou para ninguém. Finalmente respira a equipe de Caçador. Está muito distante o meio campo. Não, na verdade é o seguinte, Ferrarinha. Agora ficou muito claro nesse lance da equipe do Santa Catarina. Joga com três zagueiros a equipe do Caçador. São três zagueiros. Os dois laterais jogando na mesma linha dos três zagueiros, porque não apoiam, só se limitam a defender. E os dois volantes ainda recuando lá por meio da zaga. E isso acaba dando campo, acaba dando, né, espaço para o adversário vir para cima. E é o que o Santa Catarina faz. Deu uma cansada também o Santa Catarina, tirou um pouco o pé também com 3-0. Mas mesmo assim, com tanto espaço que está dando a equipe do Caçador, continua em cima na busca do quarto gol. Domina então o Che. Abre curtinho, deixando para Zé Leandro. Mais à frente. Deixa o curtinho para Guilherme Lobo. Vem a marcação em cima dele. Passe preciso para Renan. Guilherme Lobo de primeira. Tentou. Gabriel Mendes. Guilherme Lobo. Gabriel Mendes mais uma vez. A galera gritou Lé. Chegou lá Brandon. Gabriel Mendes. Tá fazendo aquele treino de luxo. No meio das caretas. Olhou. Gabriel. Passou. Fez o corta-luz. Vai sobrar para Brandon. Para a perna esquerda. Tenta de três dedos. Vem para abafar o Rafael para afastar. Não dá respiro, vem mais uma vez agora. Olhou para a área, rolou sozinho para a batida, Gabriel. Quase chegava ali o Guilherme Lobo e depois fez uma jogada para afastar a bola, mandar pela linha de lado. Não tem como o torcedor não gostar de uma jogada assim, Marcelo Regis. Verdade, o torcedor está empolgado aqui na arquibancada, né? É óbvio que o adversário hoje não é um adversário que exija muito, mas acima de tudo... É, o Santa Catarina fazendo 3-0 aqui, ele empolga quem está na arquibancada. Entrou camisa número 21 na equipe do Santa Catarina e saiu o Lobo, camisa número 7. 21 no 7. A outra alteração também realizada, entrou camisa número 15, o Canela, e saiu camisa 16 na equipe do o Che, né, caiu, saiu, o Che saiu, camisa 16. E agora duas alterações na equipe do Caçador. Tá entrando ali o camisa 19, o Cauã. E saiu o 9, o Hugo. E entra também o camisa número 15, o Ramon. Para a saída do camisa número 6, o Enzo. Também cansadíssimo aqui o lateral esquerdo da equipe do Caçador. Ferrarim. Aí, portanto, quatro alterações neste momento. Duas em cada equipe. Lembrando que você falou Canela. É o Henrique Canela, né? Confirmando aí. Saiu o Enzo, entrou o Ramon. Essa última informação que o Marciano passou. Olha a velocidade, vem para fazer mais um. Vinha porque o corte aconteceu. E tem tiro de meta a equipe de Caçador. 36 minutos, etapa complementar de partida. 3 para o Santa Catarina. Portanto, 0 para a equipe de Caçador. 36 minutos. Temperatura vai baixando. Chove em Rio do Sul. Cidade, município, onde manda seus jogos no estádio Alfredo Kricker, o time do Santa Catarina. Vem pro ataque, por baixo só na bola, pediu falta, arbitragem não deu, na velocidade preparou no primeiro lance, tentou por baixo.
espaço, afasta a defensiva de Caçador. Lima quase ia dando um presente. Drible bonito, agora girou o Matheus de perna esquerda, olhou por cobertura mais à frente. Se pegar é perigo, pegou na velocidade. Cauã. Opa, deu passe, tentou pular o Matheus, não conseguiu. Cauã volta na marcação. Gabriel Mendes chega, perde, protegeu legal o Davi, passou mais uma vez para o Cauã. Bola fica no meio, ajeita Ramon, curtinho Guaporé. Abre agora lá pela direita, aciona Manuel. Santa Catarina agora fica sem a bola, o torcedor fica ali, incentiva. Passamos de 37 minutos, o tempo vai passando, vai ficando um tempo exíguo para a equipe de Caçador tentar aí buscar. Opa, lá esqueceu o Pimenta. Tentar fazer alguma coisa. Reverter no marcador. Aí perdendo 3-0. Até então, placar mais elástico nesta primeira rodada, Marcelo Regis. É verdade, né? Até porque nós já tivemos aqui a vitória do Guarani lá em Nova Veneza, 2-0 para cima do Caravaggio. O Nação venceu o Carlos Renault 2-0. E aqui, 3-0. Mais uma alteração. Está entrando camisa número 14, o Josué. Saiu camisa número 5. Vai embora o camisa 5, o Brandon, capitão da equipe. Aliás, um jogador interessante, ia falar dele. Tá, o Brandon é um jogador muito interessante, capitão da equipe. Tá passando a faixa ali pro Everton agora. Tá saindo, tá cansado, porque trabalhou muito aqui na frente da defesa. E além de trabalhar bastante aqui, também construiu bastante pra equipe. O torcedor aplaude o camisa 5 que foi embora, o Brandon. Verdade. Esse garoto que entra é da base, Josué? Veio também da equipe do União Suzano. Então vem na velocidade. Tentou agora dar o drible. Jogou sério. Chegou sério por ali o Felipe. Marcação segue em cima dele do Renan. Esperto, bateu o Rafael. Evitou a saída, não. Não conseguiu. Ferrarim. Diga. Só fazer um registro aqui, né? É, aqueles guerreiros que vieram de Caçador ali, da Brigada Tricolor, né? Estão na chuva, tomando chuva, barbaridade. Torcida da equipe do Caçador, que está aqui tomando chuva. 11 torcedores para a gente registrar aqui na cidade de Rio do Sul vieram lá do Vale do Contestado para empurrar a equipe nesta tarde. Mas vamos um pouco triste, porque a equipe está perdendo o jogo aqui por 3-0. E vem para o campo de ataque, tentando buscar o gol de honra. Matheus, bola sobra com o Everton. Recua lá atrás. Esse é o goleiro Felipe. Vem a marcação em cima dele, sob pressão. Ele manda para o campo de ataque, buscando o Marquinhos. Lima quem domina. Voltou, deu o drible e recomeça. Lá atrás, sem muita pressa, Zé Leandro. Outro lado, Everton. Quase 40 minutos jogados, etapa complementar de partida. Série B, todos os jogos para você no canal do YouTube. Federação Catarinense de Futebol. Todos os jogos, portanto, se inscreva no canal do YouTube. Clica no sininho para você ter os próximos jogos e acompanhar o time do seu coração. Na velocidade fez um 2, Renan mais uma vez, tentou meia altura dentro da grande área, girou para a batida, saiu Diego no abafa. Mostrando mais uma vez o seu valor, o goleirão Diego. Bom goleiro, né? É um dos valores aí da equipe do Caçador nessa tarde. Mais uma vez apareceu ali fazendo uma grande defesa. Agora está sentindo lá o jogador da equipe do Santa Catarina e o técnico Laércio Aquino estourou o número de alterações, não pode mais mexer. Está com 10 em campo. E vem na velocidade agora, na primeira participação, atenção, pedalou, preparou com a perna esquerda, Diego mergulha para fazer a defesa, chute de Josué. E aí aproveita, paralisa a partida para atendimento ao atleta da equipe de Caçador. Olha, veja, 1-2, o Renan mais uma vez, girou, o Diego chegou numa bafa em cima quando tentou complementar para fazer a defesa. Outra vez aí, a outra defesa no segundo momento, no arremate do Josué. Atendimento ao jogador da equipe de Caçador. Passamos de 40 minutos, quase 41. 3, Santa Catarina. Uma estreia com vitória, uma estreia que todo torcedor que vem para uma praça esportiva gosta de ver do seu time. E Caçador, claro, jogou fora de casa, promete no próximo fim de semana, em casa, lotar também o estádio Salésio Kinderman na cidade de Caçador. É, o torcedor tem que apoiar, né? O torcedor da equipe de Caçador, né? Não só o torcedor, né? Também como a classe empresarial, o poder público da região do Vale do Contestado tem que apoiar um projeto de uma equipe de futebol profissional nessa região, né? Para você conseguir fazer equipe forte. Vai ter que ir pro mercado, vai ter que contratar a equipe do Caçador e para poder contratar ele precisa de dinheiro em caixa, né? Então,
É assim que o presidente vai ter que trabalhar nessa sequência de campeonato. O técnico Carlos Júnior tem que ajustar muita coisa na equipe, precisa conversar com a sua equipe. Ele vai terminar o jogo aqui, não sei se ele conseguiu trabalhar com uma defesa numa linha de três, porque está batendo, continua batendo cabeça. Ele fez a alteração, mudou para uma linha de três, mas continua tomando sufoco do adversário. Então ele não conseguiu corrigir, ele não conseguiu botar em prática a sua projeção. Então tem muito trabalho pela frente aí o técnico da equipe do Caçador. Caçador vem para o campo de ataque, balançando na frente. Tentou colocar mais à frente, se atrapalhou. Passamos de 42 minutos. Já fez a cobrança mais uma vez. Volta atrás. Guaporé. Pisou. Tentou outra vez, descendo o círculo central. Tentando o domínio. Pereira. Pereira. Domina, gira. Vem a marcação em cima dele, que começa com Enzo. Manuel. Colocando lá atrás. Tenta de perna esquerda, achar o melhor momento. A equipe de Caçador faz o passe errado. Outra vez vem o contra-golpe no mano a mano. Colocou na frente, ganhou na corrida do Davi. Vai penetrar na área, tentou por cobertura, fez o lançamento. Se dominar é bom e dominou Josué. Habilidoso, deu um gancho, tentou, penetrou na área. Mais um drible, ele finalizou em cima do Davi. Que lance do garoto. Caçador respira. 43 minutos, etapa complementar de partida. Olha a torcida ali vibrando mais uma vez. A gente pegou dos guerreiros que vieram de Caçador antes. O nosso comentarista Marcelo Regis falou. Pois não, Marcelo? Não, só trazer aqui o público, 836 pagantes para R$17.945. Aqui é a renda do jogo hoje aqui. Então, 836 pagantes, né? Não sei, a meu olho aqui a gente deve ter aqui mais de 950 pessoas. Até porque tem um sócio e tudo, né? Certo. E quanto é que deu o Cascai? R$17.945. 836 pagantes. Bom público, ajudava, né? Bom público, ótimo público. 44 minutos. Etapa complementar de partida. Vem mais uma vez a equipe do Santa Catarina. Ajeitou. Agasalhou no peito. Gabriel Mendes colocou para pintar mais um. Bateu o Diego. Espetacular goleiro da equipe de Caçador. Se houvesse o melhor em campo, inconteste Marcelo Regis. É, já é o melhor em campo hoje aqui pelo número de grandes defesas que fez, né? Se houvesse premiação. É, se houvesse uma premiação. Para votação. É, ganhar o Rádio Motobras aquele. O Ferrarinho. Quantas grandes defesas que fez o goleiro da equipe do Caçador aqui, né? E o Santa Catarina deu uma cansada, deu uma tirada de pé, né? Deu uma tirada de pé, mas quem está mais cansado ainda é o Caçador. Mais uma vez chega, subiu para testar Rafael. Você vai acompanhar a segunda rodada aí, o Metropolitano vai jogar contra o Santa Catarina. O próximo adversário do Santa Catarina é Metropolitano. Depois joga contra o Nação. E aí tem, no dia 25 de junho, o Juventus em Jaraguá. Joga fora de casa em Birama, aqui pertinho. Depois volta a jogar em casa contra o Nação. Depois no dia 25 lá em Jaraguá. Já a equipe de Caçador joga próximo domingo, 3 da tarde também, diante da equipe do Carlos Renault, no Salésio Kinderman em Caçador. Depois vai a Ibirama contra o Metropolitano, dia 11. E dia 18 encara a equipe do Juventus também em Caçador. Os próximos jogos aí, Marcelo Regis, passamos de 45 minutos, quase 46, nessa etapa complementar de partida. É, e vamos ter mais três aqui, né? Mais 3 minutos de acréscimo aqui, saiu mais um cartão amarelo agora para o camisa 21 da equipe do Santa Catarina. Aí, portanto, quem levou o cartão amarelo ali então, Marcelo? Camisa 21 da equipe do Santa Catarina. Lima, né? Exatamente. Lima levou cartão amarelo. Vamos a 49, temos 46 minutos. Olha só, falta para a equipe do Santa Catarina. Em prol do Santa Catarina. Em cima do Gabriel Mendes. Verdade. Ele escorregou no primeiro momento, recuperou, deu o drible, veio a falta. E também não aceitou nem o pedido de desculpas do Rafael. Ficou na bronca por ali, mas vamos lá. O prognóstico de um grande público em Ibirama, domingo que vem, hein? Aqui 900 pessoas que estiveram por aqui. Essas 900 pessoas é da
30 minutos daqui até o estádio da Baixada em Ibirama, onde o Santa Catarina joga contra o Metropolitano. Então deve ter lá, né, no mínimo aqui, esse pessoal que está aqui deve ir lá empurrar o Santa Catarina. E aí mais uma situação, né? Um bom teste para o Metropolitano e um bom teste também para o Santa Catarina nesse confronto do próximo domingo, para saber quem é, qual é o nível técnico das duas equipes dentro da competição. 47 minutos, vamos para o último minuto de partida. Fez a cobrança, rasteirinho, facilita o corte, tira de qualquer maneira Felipe da equipe de Caçador. Olha o Pimenta, dividiu, ganhou, escorregou, a bola sobra, tentou, falta, jogo parado, pertence à equipe de Caçador. 47 minutos e 15. Vai voltar a cobrança. 3 Santa Catarina, 0 para a equipe de Caçador. Um abraço, Ferrarinho, para o Edmilson Luiz, está dizendo que é para levar uma jaqueta para o Júnior lá, que lá é frio também lá em Ibirama, domingo que vem. Ah, é? Um abraço para o Minhoca. Qual o tamanho, hein? Essa é pro Júnior, né? Aí pro Júnior, hein? Ah, tá certo. Vem da velocidade a equipe de Caçador. E faz o batuque o torcedor da equipe do Santa Catarina, feliz da vida, vencendo 3-0. Últimos segundos da partida. Caçador tem uma falta a seu favor. Os abnegados torcedores de Caçador que vieram. Olha a falta em cima ali do Guaporé. É um bom momento. Último lance da partida, tempo regulamentar com os acréscimos 48 minutos. Olha os torcedores, vibraram, vieram pra cá com frio, com chuvas. Tempo todo apoiando o Caçador. Tem aí um momento, falta o último lance da partida. Rafael na bola, toma distância também pra cobrança. Camiseta número 15, às costas, o Ramon. São 4 homens na barreira, sendo orientados pelo goleiro Felipe. Finalzinho de partida aqui no Alfredo Krieger. Partiu para a cobrança, tentou bater em cima da barreira. Apita o árbitro, aponta o centro do tapete verde. Comemora o torcedor do Santa Catarina. 3 para o Santa Catarina, 0 para Caçador. A primeira rodada, a maior goleada dessa primeira rodada do Campeonato Catarinense da Série B. Veja aí os gols, Marciano analisa. Primeiro gol, jogada pelo lado direito, já tinha aparecido diversas oportunidades para a equipe do Santa Catarina nas jogadas pelo lado direito. O Igor acabou fazendo, né, o primeiro gol já lá pela metade do primeiro tempo. Depois, né, aí a equipe do Caçador ainda conseguiu tentar igualar o jogo. E aí a construção da vitória veio na segunda etapa. Primeiro com o zagueirão da equipe, o Everton, né, numa bola parada, e depois uma saída errada da equipe do Caçador, o Igor acabou aproveitando, né? O Igor foi o cara pelo lado do Santa Catarina predestinado, não estava nem relacionado para o jogo, entrou pela lesão do Rossetti, e o Diego Martins foi o grande cara da partida, o grande cara do Ercílio Luz, fez grandes defesas para que esse placar não fosse ainda mais elástico. Vai ter um teste duro pela frente o Santa Catarina, que é o Metropolitano, e o Caçador vai tentar em casa se recuperar dentro da competição. Tá certo. Estive ao lado de Marciano Regis analisando e contando para vocês Campeonato Catarinense da Série B, a primeira rodada aqui no estádio Alfredo João Krieger, em Rio do Sul. Santa Catarina venceu o Caçador por 3-0. Valeu demais. Eu sou Paulo César Ferrarim. Fique acompanhando e se inscreva no canal do YouTube da Federação Catarinense de Futebol e acompanhe todos os jogos, todas as emoções do Campeonato Catarinense 2023 da Série B. Fique com meu beijo, até a próxima, fui. Tchau!